E é nóis, já tamo lá E aí, galera? Opa, boa noite Boa noite, todo mundo Tô aqui com o Mancha Mancha que é um amigo meu de mil anos Dos tempos de <laughs> Sensei da Dimension, né? O Fórum de Cavaleiros <laughs> Lo Longas partidas interpretadas por Fórum <laughs> Que eram um... Ali era um pseudo era louco, né, velho? Porque ali era uma época que. Era a época. Não é a época que eu, eu ia falar que eu mais jogava RPG, mas isso é <laughs> mentira. Depois eu joguei muito mais. <laughs> mas foi uma época que a gente jogava diariamente, né? Basgard? Pois é, a gente tinha meio que uma. Era um fórum de cavaleiros em que a gente ficava. A gente assumia. Quer dizer, não, no... não o tempo inteiro a gente tava interpretando, né? Mas a gente se chamava pelos. Se tratava como por personagens, né? É, a gente mesclava a realidade ali, confundia o que era pessoa e o que era personagem <laughs> já, né? Era muito da hora. E aí tinha, o... tinha os pontos que era tipo de interpretar mesmo, né? É, e, e as, as sagas que a gente criava. Tá rolando, tá rolando um ruído aí. É, a gente não tá, de fazer um né? Mas tá, tá rolando um barulhão aí. Oi? Tá, tá rolando um barulhão aí. É. Algum, Aí, agora rolou com a fonte, será? Agora rolou ah, não. É... Eu acho que ele tá com mau contato, eu tenho que trazer ele pra perto aqui. Beleza É, agora começou de novo Eita Ah é, agora parou É, aparentemente eu tô com Com, com mau contato aqui, que dependendo de como o fio fica <laughs> É, vai do embora. nada começou um Parece que você tá, tipo, no No, no furacão É <laughs> Mas era uma. Eu, é, é louco que na época eu nem pensava muito como um RPG ou sequer um jogo, assim, né? A gente fazia meio que natural o, o rolê ali. É, era só, era só tipo uma coisa de fã que a gente fazia, né? Que eu tava falando. É, era um jeito muito elaborado de fazer fanfic, sim, né? Sim, sim. É, Eram muitas pessoas, todo mundo fazendo ao mesmo tempo. Mas o, sempre, que eu, sempre que eu chamo o pessoal aqui, eu começo com aquela. As perguntinhas de sempre, se assim, ah, como é que foi que você começou a jogar e, e como é que foi, é, não só RPG, assim, jogo em geral, como é que você conheceu, uhum. console, como é que foi o jogo Cara, pra você? Cara, é, é, <laughs> é, eu, tenho, eu tenho uma história muito muito próxima de, de jogos, né, no, no geral, assim, então, é, é, quando eu tinha, acho que cinco anos, eu descobri que meu pai tinha um Atari, uhum. né? <laughs> Então, eu comecei a jogar videogame desde muito, muito cedo, porque meu pai trabalhava numa área de tecnologia, numa, numa multinacional, é, em Pindamonhangaba, que foi onde eu nasci. <risos> <risos> um, e, e aí eu descobri, eu viciei eu sempre gostei muito de jogos, né? E. Tanto na escola, eu, eu era o que inventava brincadeira diferente, criava regra alternativa para pega-pega, esse tipo de coisa, né? E aí, num, num Natal, eu acho. Que eu ganhei o tabuleiro do HeroQuest, que saiu aqui. Uh -huh. Aí, nossa, fiquei maluco, né? Jogamos todas as aventuras, acabamos com as folhinhas de personagem de tudo, fiz as minhas. Eu começamos aventuras com o mesmo jogar com jogo, comigo. eu também comecei no HeroQuest. É. <laughs> e aí, depois eu fui da geração Xerox, uh -huh. né? Eu joguei Gumps Xerocado, aquela coisa toda. Uh -huh. Depois, eventualmente, fui passando né? Para testar outras coisas, é, viajei para ir para evento, conheci um monte de coisa diferente e tudo. E fui embora, nunca mais voltei. Com, né? com, como é que era? Você falou que você pulou pro, pro Gurps, como é que você era com multissistemas, assim? Você era muito de jogar um jogo só ou você jogava vários? Eu sempre testei o que aparecesse na minha frente. Então, é, é, lógico que tinha né, os favoritos, uh -huh. ou que eu era mais fácil de convencer o povo a jogar. Mas eu cresci numa cidadezinha minúscula do interior, uh -huh. né? Então não tinha, não tinha gente aqui. Eu, eu comecei a jogar Gurps porque foi o primeiro que, que uns amigos que mudaram de São Paulo pra cá trouxeram. Né? E aí eu... Pô, que legal, vamos tal... E aí xerocamos o livro inteiro... Sabe aquela coisa toda de, de aprendendo... Conforme conforme testava, né? Inventando as regras que a gente não entendia... Coisa assim... Então a gente teve muito essa coisa de... de, de fazer... e fazendo conforme a gente ia jogando, uh -huh. né? E aí quando eu comecei a ter contato com outros jogos... Outras coisas... eu, Cara, eu devorava tudo que aparecia na frente... Eu lembro que a gente começou a fazer eventos, né, de RPG aqui no interior, né, interior de São Paulo. E a gente andou, que eu, né, eu cresci mesmo numa cidadezinha chamada Socorro, que a gente uhum. carinhosamente chama de Help City. Help City. <laughs> é. E e aí a gente começou a montar evento para chamar mais gente para jogar, para fazer as coisas, né, andarem e tudo mais. E a gente começou uma papelaria daqui a trazer livros de RPG e cards de Magic, né? E aí, nessa, nessa brincadeira, uh, a gente começou a popularizar um pouco mais o hobby por esse lado, né? <laughs> e, e aí, tudo que eles traziam, basicamente, a gente comprava, né? Então, é, eu lembro de, de comprar e jogar Toon, Paranoia, Vampiro, <laughs> Lobisomem, Mago... Tudo, tudo que, que veio, a gente foi... Basicamente, todo o catálogo da Devir, na época, é. né? <laughs> é, a Devir lançava jogo novo toda mão, né, bicho? E... E é, eu também era, era nessas, assim. Apesar de que eu... Eu, eu era um que sempre ficava... Eu jogava muito Vampire nessa época, né? Então eu ficava... Eu sempre ia e voltava no Vampire. É, mas é, o catálogo da d inteiro. É, eu, eu lembro que o, o pessoal aqui gostava muito, né? De matar, pilhar e destruir uhum. né, nas, as coisas. E eu vivia tentando convencer todo mundo a jogar D&D. Porque D&D é um jogo para isso, uhum, né? Uhum. E... E o povo querer jogar assim em vampiro. eu ficava Desconsolado, Não, o livro aqui, ó, todo cenário, intriga política, não sei o quê. Não, o povo queria botar fogo nas coisas e, e, e chupar o sangue dos outros vampiros mesmo. É isso aí. <risos> <risos> o, é, que, que a gente chamava, né, de jogar sobre sobretudos, né? Uh -huh. ou, ou, como um amigo me disse recentemente que eu adorei o termo, que era Cainitas do Zodíaco. Né? <laughs> era bem esse bicho, não. É, isso é o um, é um, um papo recorrente dessa live, que eu acho que todo mundo comenta a mesma coisa, né, que Vampire era um jogo todo feito pro social e sempre descambava pra porrada, né, porque o sistema parece que te ah, sim, chama mas... pra porrada. Né? É, mas é, é, é o jeito que o jogo é feito, né, você tem aquele monte de perícia, de atributo, de coisas e então, tal, que é uma coisa que é... é, é clássica do, dos RPG dos anos 90 e final dos 90 do começo dos 2000, uhum. né? Tava nessa onda muito simulacionista, Você tem que prever tudo, você tem que ter sistema para tudo, e não sei o quê. E, e aí a galera ia no que mais interessava, né? E aquele monte de adolescente Sim. foi de filme de ação, tudo sobretudo. <laughs> né? <laughs> é, era era, era isso. É, a gente jogava o, o vampiro não como <laughs> se fosse o, o, as histórias da em Rice, né mas como se fosse o blade os <laughs> filmes é, do blade e, né? aliás, era era bem essa época né the old blade yes. isso é o, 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 uh. seu, sua conexão pra... a sua vibe de hum. bolar jogo também veio já dessa onda de rpg e tal Cara, veio de muito lugar, né, porque eu, eu fazia, eu fiz muito jogo, muita coisa, sem saber uh -huh. que, que fazer jogo era uma profissão, uma carreira <laughs> que eu podia seguir, né. É, eu, eu falava que eu ia trabalhar com videogame e meu pai ria da minha cara, né. Clássico, até então, hoje, até hoje. É, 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 até hoje. é, mas é a, a maior parte da... da... Da, da minha infância eu passei nessa, né, e aí eu descobri, né, que, que pô, é, jogos digitais dava carreira tudo mais, arte design que eu fui estudar e tudo mais, e aí fui trançando a área, né, fui trabalhar com, com, com revista de videogame, uh -huh. com jornalismo de games um, um tempo, é, rodei, fui fazer, né, trampos em publicidade e tal, a gente tem uma, uma trajetória bem parecida, uh -huh. assim, até de trampos, né? A turma e... do RPGista, designer gráfico, que também <laughs> brinca com o digital de tempo em tempo. É, pois é. E aí depois eu, eu peguei, né, entrei na, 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 na faculdade de jogos digitais mesmo, né? A terceira faculdade. É, Essa é aquela São hoje, né? que eu fui lá. Isso. Foi massa. Que... Que até é, <laughs> a, até no, no, no evento que a gente fez na, na, na faculdade, eu levei você pra, pra jogar o Pulse lá, né? Foi, foi. Foi animal. aqui. Uh, e, e aí depois né desandei fui trabalhar fiz um monte de projeto trabalhei para um, uma galera grande né passei por por Discord por Ubisoft por umas coisas meio, <laughs> é, pesadas e quando deu né a, a, a virada de governo Sim. Né, e a e a baixa da Ancine... eu estava morando em Brasília né e Brasília a cena era muito sustentada pelos editais uh -huh. E o apoio que a gente tinha garimpado, né? Ao longo de muitos anos, de reuniões e reuniões e tudo mais, a gente tinha conseguido um espacinho e um meio de fazer empresas florescerem. E aí, do dia pra noite, a Ancine fechou tudo, <laughs> acabou. Foda, né? É, zerou os editais, tentou cancelar o povo que já tinha sido pago. E, e aí, tipo, basicamente, minha carreira, né? Que estava que sendo construída nos, sei lá, uns 8, 9 anos. É, sumiu, né? E aí eu falei, pô, o que, que eu faço da vida agora, né? <laughs> e, e nessa, né, de, de ter reviravolta, aconteceu um monte de coisa e eu vim parar no, no RPG, né, tradicional uhum. de novo, no analógico, que, que é um negócio que eu sempre tinha um monte de coisa assim, que, ah, quero fazer, tem um monte de anotação, tinha um monte de ideia e tal, e nunca botava para jogo. E aí, com bastante tempo livre, né, depois que entrou a pandemia e tudo mais, eu sentei e falei, quer saber? Como começar a fazer, né? Tive o apoio de, de, de um monte de amigo é, é, maluco que tava fazendo as coisas uh -huh. também. É. E, e aí foi aquela coisa, ah, cara, faz, começa a fazer e depois você vê no que, que dá, né? Primeiro você faz, depois você pensa. <laughs> que, é o que é o jeito que a maioria do, da galera faz. E é, né? é, é, é muito louco isso que você, você falou, que, é, que comigo acontece a mesma coisa, né? Quando você vê a turma produzindo também, dá muita vontade de produzir junto e. Meio que fazer tudo junto, assim, é um negócio muito. É, louco, total. Né? Porque você porque perde aquele estigma de que, pra fazer um jogo, você precisa de uma puta estrutura, você uhum. precisa de, ter um contrato com uma editora, você precisa de alguém pra publicar, né, de um jeito muito cabuloso e tal. Você não precisa de nada disso, cara. Você precisa sentar, e escrever e terminar, sim, sabe? Sim. Tipo, só. Sabe? Todo o resto a gente consegue dar a volta e achar maneiras, né? É, inclusive, né, a Latam que, que eu vim para falar um pouco sobre é muito sobre isso, né, sobre a gente pegar a galera e falar, olha, a gente tem jogos latinos muito legais, né da, da, da galera da América Latina e qualquer um pode fazer material para eles, uhum. saca? V vamos sentar, vamos fazer, tem uma lista gigante lá do, no, na página da Jam de recursos grátis, uhum. né? Ilustrações, softwares e dicas e tutoriais e fontes, etc, para galera fazer e deixar bonitinho, arrumadinho e lançar e, e quem sabe seguir seguir a Fora vida, no... né? Fora no Discord, eu... Vão, vão, por, vão por partes, que senão eu já fui. Eu já quero falar do um monte de Justo. coisa. <laughs> que tem... O... Não, então. É, é muito fácil pra gente ir pulando de um assunto pro outro. Pois né? é. Não, e, e tem um outro problema que é o. Eu, eu dei uma sumida. Tipo, eu fiquei uns 5, 6 anos sem acompanhar nada. Então, eu não sei uhum. mais. Eu, tipo, eu, eu tava vendo. Eu tava vendo o. O César Capacli é, vendo seu jogo ontem na, na live. Ah, e sim, eu sim. sou muito fã dele e tal. Só que é, ele é um que, tipo assim, eu conheci ele da cena indie de lá 2013, 14 e tal, uhum. né? E, e, e desenvolvi ali e tal, não sei o quê. Aí, de repente, como eu sumi, não vi ninguém e tal, eu nem tinha, nem tinha ficado sabendo que ele tinha ido pra gringa, que ele tava. Produzindo um monte e tal. Aí um dia eu volto é. É, e. Aí um dia eu volto e vejo ele publicando, assim, publicando o um trabalho de uma galera e tal. o oh, que massa! Ele, ele tá fazendo um lance que lá em 2013 2014, era o lance que todo mundo reclamava que não tinha, né? A turma não se ajudava. Aí, tipo assim, aí você vai vendo, ó. Aí para mim, ó, que legal que o César tá fazendo isso. Depois você vai vendo. É... Aí o Raul entra, Raul Rama. Seguiu o canal, valeu aí, Brod. Ah, <laughs> a turma do Manche. Te, te, já teve mais gente falando aqui, ó. Vim representar. A o, galera RPG o Latam vai começar a aparecer aí. <laughs> e, e aí é muito louco. Que, é, por exemplo, eu, eu não tinha ideia que tava rolando esse Discord de Latam. Fiquei sabendo essa semana, saca? Pois é. E, e aí, aí, tipo, primeiro eu vi o César, o, o Valpassos, né? O Jorge Valpassos já tinha me dado ideia que tinha outros rolês acontecendo. Mas ele não me passou uhum. exatamente quem, você me falou uma outra galera. É, e... é, é que é tudo muito recente, né? É, pois é. É, é. Eu acho é, esse, esse esse rolê aconteceu muito rápido, né? O, o nosso Discord, né? Uhum. Do do, do, RPG é, conta do Atan, a mesmo desse tem. Discord e tal. É, ele tem um ano, uhum. né? É, eu, vou, eu vou falar como que eu né, boa, caí boa. Nessa, nessa brincadeira. Eu virei é, um dos admins né, da, da coisa. Que de administrador a gente não, não manda em porra nenhuma. A gente só ajuda a organizar, né? Porque a comunidade é bastante horizontal. Uhum. Então a gente gosta de manter assim, né? Que Todo mundo pode fazer qualquer iniciativa, qualquer coisa. Tem, tem que Mas, vir um pra criar o espaço, né? Depois ele segue sendo é, gerido. Basicamente. É. É, e, e esse não fui eu, inclusive. Né? Eu, só entrei, não. eu peguei o bode andando e só comecei a ajudar a organizar, né? O, o meu rolê foi que eu comecei a fazer e muito por causa dos, dos brothers que eu fiz em Brasília que, que me ajudaram, né? O, o Lucas e o, e o Thiago Rolim que, que começaram a me, me botar pilha e falar: pô, as coisas que você escreve são muito legais e as, as suas ideias, as suas aventuras e tal. Você tem essas coisas aí, sempre faz, escreve, vai vai embora, né? E aí teve um Joga Brasília 2018. Uh -huh. Que, que eu participei num podcast do D30 com, com o Pedroca, né? Que, Pedroca que tava tipo, é massa. contigo duas semanas atrás. <laughs> e ele tava no auge do, do, do financiamento do Skyfall, assim, sabe? Uhum. Tipo, tava pra fechar, tava, tinha acabado de bater as metas e tudo. E aí eu trocando ideia com ele falei, pô, né o é um negócio que eu tô pensando em fazer e tal. Ele falou, para de pensar e faz. Sim. Saca? <laughs> e foi, <laughs> foi tipo aquele tapa na cara que eu precisava, né? <laughs> Pô, quer saber? Eu vou parar de, de ficar pensando sobre e vou sentar e vou escrever. Eu comecei a escrever no cenário de DD que eu tinha, uhum. né? Que nunca viu a, a luz do dia mesmo. <laughs> Mas eu comecei a escrever todas as ideias e as coisas que eu tinha para os de jogos e, e coisas, até que eventualmente começou a funcionar. E, e aí, no meio da pandemia, né, que eu já tava aqui e tudo, teve a RPG Jam, né? Que o pessoal é, organizou, que foi a. A Mônica, uhum, uhum. né? Do, Mônica do, de Faria. né? É. Ela é massa demais. Que, e a, e a rai do Fora do Leocorno. Uhum. É, que elas organizaram, né? Uma jam no finalzinho de 2020, que era tipo pra galera brasileira fazer joguinho mesmo e joguinhos simples, uhum. né? Curtos e tal. E eles pensaram, ah, deve, deve dar, né? Tipo, sei lá, umas. Duas dúzias de pessoas e tá? tal. Deu, acho que, 80 é. entradas. Se, sempre 30, que 50. rola esse rolê, a galera sempre vem. É. Ah, não. Vai dar uns 10 ali. É, é, é não. Não vai é ser muita assim. coisa. Não sei o <laughs> que. Desandou. Foi muita gente. E eles tiveram muito problema, porque não tinha juiz para <laughs> ler todos os jogos. <laughs> é, acabou, né? Tipo, tendo, tendo um atrasos justificadíssimos, né? Uh -huh. para sair coisa e tal. Mas... Começou um barulho né, da galera de, pô, legal, já quero outra, não sei o que, vamos pensar e etc e tal. E aí eu, eu já tava né, na vai, porque eu escrevi um joguinho, o Crazy Escape, que era baseado em filmes de sessão da tarde, uh -huh. né? Que é basicamente uh -huh. um joguinho de. Que, que, pra quatro pessoas que, que você tem que escapar, do, fugir do hospício. Uh -huh. né? Só que é usando lógica de desenho animado, uh -huh. então. Uh -huh. É, é, é todo cheio, é bem bem aberto, assim, bem livre, as mecânicas super simples, e a graça são uns arquétipos de, de tipo de maluco que você pode ser. <laughs> uhum. E aí eu tava muito empolgado e tal, o pessoal falando comigo, né, eu fiz um monte de contato, né, na, da galera do RPG, e, e aí eu falando com o Lucas e ele tinha acabado de fazer a Latam Jam do ano passado, uhum. né, uhum. É, e ele tava falando sobre, daí eu... Pô, que legal, vou... como é que é o rolê? Vamos fazer e tal. Ele, ah, é para fazer para outros jogos e tal. Aí eu fiz um, um cenáriozinho com, com extensão de regras pro Pactos e Lâminas dele, né? O Pegs and Blades. E, que é um, tipo uma, uma florestinha meio Forest of Illusion do, do Super Mario uh -huh. World. Né? Que você sai duma, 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 dum, do espaço do mapa, você vai aleatoriamente para qualquer outro, <laughs> né? E aí, você tem que ficar navegando, indo e voltando até achar. Até o, aparecer sair. É, até sair, sabe? E aí tem uma mecânica que cada, cada vez que você usa uma habilidade, você tem uma chance de, de, de esquecer, né? Porque ela confunde suas memórias uhum, tal. Uhum. e tal. Então, um negócio maior viajado, assim. Eu fiz um livretinho bonitinho tal, e tal, publiquei. E aí, o pessoal fez o Discord pra conversar sobre a Jam, uhum. né? E eu, como eu já tinha. Trabalhado com o Discord, já tinha feito muito é, gerenciamento de comunidade para várias empresas e tal. Eu, eu cheguei pro pessoal e falei, pô, é, a gente podia fazer algumas coisas para arrumar o, o servidor e tal, né? Só, só uma informação importante, Sim. né? Que é, <laughs> que, é, que é triste pra cacete. É que enquanto estava terminando a Jam. O, o irmão do, do Thiago, do Lucas, né? O Thiago, ele pegou Covid e não resistiu. Puts. Então foi mó bad, assim, é, todo mundo ficou mal, porque o Thiago era o cara que mais dava força para todo mundo, uhum. botava a uhum. galera pra, pra, pra fazer as coisas mesmo, sabe? Que as pessoas é, que dá é, é o motor da comunidade, né? Isso, injetava ânimo e era o cara que, que todo mundo gostava, todo mundo tem um monte de coisa legal para caralho pra falar dele e tal, até hoje. E ele foi o primeiro cara que testou o primeiro jogo que eu fiz, né? Uhum. O Cris Escape. É... E então eu fiquei né? Eu joguei o, o Numa, né? Que é o RPG dele uhum. de Sapo Samurais. Que é incrível, incrível. E. E aí. A gente mó na bad e tal. E eu falei, pô, o mínimo que eu posso fazer para ajudar no momento difícil desse, né? É ajudar com a carga de trabalho, uhum. né? E o melhor jeito de honrar a, a influência que o Thiago teve comigo é continuar fazendo isso pelo resto da comunidade, passar para frente é para as outras que nos pessoas, resta, né? né? Continuar. Pois é. É, é porque quem, quem vai não precisa mais se preocupar com é. isso, né? Tem é, que ligar, lidar com a dor é a gente que fica, né? E, e aí eu, eu fiquei pensando muito nisso e aí eu falei, pô, eu vou me voluntariar para ajudar, né? o o pessoal. E aí eu falei com o Guax, né, uhum. e com o Lucas, que eram os dois principais organizadores, e o Prosaico também, uhum. que tava nesse, nesse rolê, e que eles que organizaram a jam e tal, e estavam cuidando do Discord. Aí eu cheguei e falei, olha, é, eu tenho alguma uma experiência, né, com, com gerenciar a comunidade, eu tenho algumas ideias aqui que eu acho que seriam legais de implementar no servidor. É, né, e aí eu falei de organizar canal, de uhum. revisar as regras, de fazer um monte de coisa e tal. E aí o pessoal olhou assim, né, basicamente... Ah, legal, Mancha. É, suas ideias são muito boas. A gente vai te colocar de mim, você vai colocar elas aí. pra rodar. <laughs> a gente não vai, não vai se preocupar em aprender, não. Você vai confiar em você pra botar pra rodar, né? E aí eu, meio assim, do nada, eu falei: tá, vamos, vamos nessa então, né? E, cara, em um ano a gente fez um negócio que eu achei que a gente não faria em 10. Uhum. A gente conseguiu botar em prática, junto com a galera que a gente é, reuniu, porque essa coisa de fazer jogos. Que não são seus, uhum. é muito. É, é, é um exercício de humildade, uhum, né? Uhum. Não é o meu jogo, não é uma coisa que eu. Tô, não, eu tô fazendo material para outro jogo que eu, eu gosto. Para outro, é. É, outro autor. É, outro autor que merece, sabe, tipo, mais reconhecimento. E eu fazer coisa vai ajudar o jogo dele a ficar mais conhecido e tal. É, trouxe uma galera muito, muito humilde, muito com vontade uhum. de ajudar a comunidade. Uhum. E aí, de repente, assim, sem, meio sem querer, a gente tinha uma comunidade no Discord que era. Ímpar assim, saca? É incrível. É que todo mundo qualquer coisa que você pedisse ou que você falasse que não sabia tinha alguém para te ajudar tinha alguém para te ensinar para te dar o caminho das pedras para falar olha já tentou usar tal coisa não mas como que configura pagamento a gente ajuda ah como que a gente faz layout ó oh, lê esse negócio aqui assiste esse vídeo a gente fez um negócio cara lancei um negócio aqui ah, pô eu sou ilustrador botei um monte de ilustração minha em em, em direito de, de, de licença aberta CC, né? É, de Creative Commons uhum. e, e coisa assim. Então, assim, do dia para a noite, sabe? Tipo, o... todo mundo tinha acesso a um monte de coisa que a gente precisava e não tinha acesso antes, né? Por causa da comunidade, por causa dessa, dessa coisa de, de todo mundo estar tá junto. Uhum. E, e eu falei, meu, a gente não pode perder isso. Sim, né? claro. Então, eu comecei a fazer a força de, de organizar, de trazer o povo. Então, nesse um ano, a gente conseguiu. Pra você ter ideia, é, que entrassem no, no servidor do RPG Latam, não só mais de 200 pessoas, né? Que, criadores uh -huh. latinos no Tem muita gente brasileira, mas tem muita gente de fora sim, também. Sim. A gente tem gente é, argentina, do Equador, do, da Costa Rica, do Uruguai, da, do Chile, da... cara, tudo que é canto, né? E as experiências, assim, embora sejam muito diferentes, porque eles não tinham as mesmas coisas publicadas que uhum. a gente, a gente teve muito mais acesso, né, a material... De RPG no geral, mas é muito parecida de. A gente não tem muita coisa e muita coisa que chega pra gente é em inglês e a gente não sabe, não é fluente em inglês, então a gente tem que se virar. Então essa cultura do, do faça você mesmo é muito presente. Dá um na jeito a gente latina. adapta pra dar. Por é. o... Isso é massa demais. E... Pois é, bicho. Então a gente se entende muito fácil, né? muito rápido. E... e aí a gente começou a atrair uma galera, né? Tipo, tem uma galera da Inglaterra. Né, uhum. Que está no servidor para buscar talentos latinos. E, e o ano passado teve o financiamento do Latin Breakout, né? Que foram cinco autores latinos oh, que, que, que foram publicados lá fora, versão física, tudo, em inglês. Sabe, tipo, puta lançamento, estourou as metas e tal. E, cara, menos de um ano de comunidade uhum. a gente conseguiu uhum. esse tipo de coisa. Sabe? É, é, é muito de ficar orgulhoso, sabe? Da, da galera. Oh, de... Tem, tem dois lances que eu acho muito massa, assim. Tipo, esse lance do... do da James ser sobre fazer material para outros jogos... Eu, eu, tipo, na, hora que você, na hora que eu vi a chamada, eu não tinha percebido. Sabe quando eu, eu leio e parece que o cérebro vê automático? É mais uma gem, né? Uhum. É, aí, eu, aí eu fui até perguntar tá, qual que é a diferença? Porque eu não saquei. Aí, aí você falou, eu vi, porra, tá na primeira linha, tá falando? Tipo, <laughs> gerar conteúdo para outro. Mas é, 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 é que é tão. É, é, é tão simples, mas é tão fora do que a gente sim, tá acostumado. Que, que pega o povo meio no contrapé, né? É. é. Então quando, quando a gente explica que, olha, essa é uma gem, não é para produzir jogos em si, mas para formar comunidade, para ajudar a trazer né, é, olhos para galera latam e tudo mais, é, é uma coisa muito muito diferente, sabe? É, é tipo não é o eu, é o nós, uhum, né? Uhum. Então eu acho que é, que é. Isso é muito legal. Isso é impagável, assim, o, o que a gente consiga fazer e é isso. Um, que... É um lance, que eu, eu penso assim, é um lance até de, de design mesmo, do, de como é que muda a reação da comunidade, como é, que, como é que a comunidade que vai girar em torno da jam, do, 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 do grupo e tal, cresce. Porque eu fico lembrando várias discussões que uhum. tiveram no passado em outras competições, a, a, a mais que eu acho a mais controversa talvez foi a do Game Chef que o, o uhum. Game Chef veio ali 2013 aí teve 14 15 eu, eu não lembro se é de 2015 ou é de 16 que tipo assim desde o começo e eu acho que até anterior a, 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 até antes de vir pro Brasil sempre vi um papo de ah mas é uma competição né porque tem campeão tem vencedores e a gente não não é aí cê, tinha que rolar uma discussão, tinha, que, sim, sim. tinha todo um papo, assim. E acabou que o Game Chef acabou, porque a última que teve foi uma competição mesmo, né? Rolaram um monte de uhum. medidas para tornar ele mais justo, você não podia assinar o jogo, pra galera não perceber quem que era o autor pra não ter esse negócio de fama. Enfim, e, e meio que acabou o Game Chef depois dessa tentativa, né? <laughs> teve uma galera que curtiu, teve premiação e tal, que é uns lances que eu acho que nada a ver. E desde essa época que eu fiquei meio brochado até com, com... Apesar de ter outras que existiam até mais tempo que o Game Chef, tipo RPGênesis né, e tal, que é de Portugal e tal. Uhum, sim, sim. E o RPGênesis nunca Cara. teve vencedores, né? Mas mesmo assim, o, e, o, o esse do, do RPG Latam é louco porque você nem precisa falar, não... Porque a, a própria natureza do rolê é vamos fazer material... Pra comunidade, da comunidade pra é, comunidade. É, é o pensamento de game design Sim. colocado na criação do game Não da tem gem, tutorial, né? saca? A regra <laughs> já Já, já implica, não. Não foi necessário nem tutorial. É o próprio jogo, a própria <laughs> forma como o rolê é, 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 é conceituado já te coloca para participar Isso. da comunidade. E uma coisa que eu acho, que eu acho fenomenal é que. Pela iniciativa da própria comunidade, tá rolando a RPG Latam Translation Jam, <laughs> que é uma jam que vai, começou antes e vai terminar depois da Latam Jam, que é para traduzir jogos pra. É, é, português, espanhol, espanhol né? português, é. Ou, ou, é, ou, ou coisa assim, ou jogos latinos para inglês é, do, do pessoal entre si. Isso é animal, Cara, assim, é um negócio que, que é maravilhoso. As iniciativas que a gente tá tendo que são todas de pessoas ali do, do do meio que pegam e falam cara eu sinto falta disso eu vou fazer saca tem e a galera tá fazendo uh, tem um, uma uma pessoa da nossa comunidade que é Armanda que, que é uma das pessoas mais incríveis que eu conheci no último ano eu vi ano. que ela é mega ativa é, é, eu não, não li muito aí mas é. eu vi que ela é super ativa Posso tentar... Ela faz os jogos incríveis e tudo, mas ela começou com uma iniciativa de pegar jogos de uma página uhum. e traduzir eles para espanhol, é, que é uma coisa que rola muito na, na América Latina como um todo, uhum. né? É, do, da, do pessoal que fala espanhol, é que os jogos são sempre traduzidos para o espanhol europeu, né? Sim. E que é muito diferente do, do espanhol, entre aspas, neutro, né? Uh -huh. Que é o, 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 o que... De Latinoamérica. É. Então, então a galera é, é, se incomoda muito com o jeito. É tipo a gente aqui se a gente fosse obrigado a, a assistir tudo em português de Portugal, né? Uhum, ou, uhum. Ou, ou ler. E, é, é, a gente estranha mesmo, né? Então é, tem essa iniciativa de traduzir mais, mais coisas para espanhol para ter mais acesso, né? Para a galera, galera latina. E, e aí ela começou a fazer isso. Ah, vou fazer uns dois por mês e tudo mais, e eu tô fazendo layout de graça pra essa galera, pra ganhar mais sim, atenção. Sim, não, né? massa demais. Então, pô, eu, e eu falei, meu, é, tudo que é iniciativa da comunidade, eu tô aqui pra apoiar, pra fazer barulho, participar, oferecer trabalho de graça, tudo, porque é, é só se a gente fizer isso que a gente sim, vai crescer, sim. né? A gente vai pra algum lugar só nisso. E eu acho que é muito por causa dessas coisas que. que, que ah, ah, que você tava falando, né? Lá 2013, 14 e uhum. tal. Você e uma galera estavam fazendo, reclamando que não tinha é. e tal. Vocês meio que, que, que botaram a base pra gente conseguir fazer isso mais fácil, porque é um negócio que, eu... que, que a galera já tava querendo há muito tempo. É né? louco, né, bicho? Na, naquela época, ali, 2013, 14. Hoje eu. Assim, é, é foda também que na hora que você tá vivendo o rolê. Acho que você não, não consegue perceber o que que tá acontecendo, né? Eu, eu sabia que tinha alguma coisa diferente, tanto que... no eu, eu, Esses dias eu tava fazendo uma live que revendo os vídeos antigos dessa época <laughs> e eu vendo os vídeos da Capital dos Jogos. No vídeo dá para perceber que a gente sabia que tava rolando um, um rolê diferente ali, né? Tipo, tinha muita gente produzindo era muito do pioneiro, nada. muito né? Era muito pioneiro, né? É, é... Assim, foi, foi, foi um lance que começou a aparecer muita, tipo, começou o financiamento coletivo, veio ali 2009, 2010, começou o Kickstarter, e aí a, 2013 veio quando apareceu o Patreon, né? Que de repente deu um jeito muito diferente pra galera ter um rolê mais contínuo, é, com... né? Começou a viabilizar coisas que a gente não tinha a menor condição, Sim. né? Porque a gente tinha condição alemã de fazer zine, Sim. né? E, e coisa assim, é, hoje em dia a gente tem não só as, os financiamentos coletivos, né, os grandes e tal, como a gente tem outras oportunidades, o ITIL, que o povo usa uhum. muito, né? Publicação seja digital, coisa do DriveTrue RPG, que tem o, o, o Print on Demand, né? Que é você manda para lá e eles mesmos nessa né, encarregam de imprimir, entregar se alguém pedir. Então, assim. a, a as alternativas cresceram muito, uhum, né? Uhum. Mas a, a gente precisava de um trabalho de base que foi essa galera fazendo, né? Foi. E, e, ali, em 2013, 2014, a gente teve um fluxo grande de gente, jogos. Né? Foi muito gente. Que meio que se perderam, e agora, é esses últimos anos, que eu vejo a galera descobrindo esse pessoal e falando nossa isso daqui é genial como que eu não via antes é, e tal a, a maior parte dessa Porque galera é difícil, tá, isso, tá né? voltando aos pouquinhos também né estão empolgando isso, com a cena né? nova e voltando eu acho isso massa também é, e, e eu tô achando maravilhoso conseguir trazer essa galera que foi uma influência para mim lá atrás né e que meio que despertou tudo e hoje eu faço parte mais ativamente e às vezes eu tô conseguindo né jogar um, uma isca ali aqui puxar é, esses tempos eu consegui trazer para o servidor o Brandon Leon, Leon Gabetta, uhum. né que é o autor do Passione de las Passiones, aquele hack de, de, de PBTA pra jogar novela mexicana. Que massa! Né? E, e assim, ele é um cara que a gente, todo mundo fala dele, admira ele pra caramba e tal. Isso aqui, eu falei, cara, é, deixa eu jogar o, o, o Verde ver o que que dá, né? Coisa assim. <laughs> e aí eu convidei ele, ele apareceu e começou a interagir no, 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 no servidor todo. Então, assim, é esse tipo de coisa, sabe, tipo, o, é, né? tem, tem Fed também, é ator, ator de Nibiru, uhum. que é um jogo fantástico, que eu gosto pra caramba, tá lá no servidor também, trocando ideia e falando e mostrando preview do, do, do jogo que, que tá escrevendo agora, então, assim, é, isso pra mim é um negócio, tipo, surreal, saca? É um monte de gente que eu admirava para caramba, de longe e tal, e eu tô conseguindo trazer para perto, transformar em amigos mesmo, em colegas e, e, e a galera é se, se ajudar. Me dá uma, uma energia de, de querer fazer e botar para frente e passar meu conhecimento também, porque. Cada vez que alguém anuncia, pô, fechei um contrato. Pô, vou lançar físico. Nossa, tô soltando um jogo novo, não sei é o Eu fico, louco, porra, né? vamos fazer barulho, vamos, vamos celebrar, é, vamos é, sabe? Essa minha live aqui é mais eu ou preciso, menos a sabe? minha tentativa de fazer isso, É Bater um papo <laughs> com a galera. É, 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 tipo assim, eu, isso foi um lance que, que eu fui percebendo. que eu, Outra, não é algo que eu inventei, lógico, fazer live falando com outras pessoas, não é um negócio que eu inventei. Mas assim, o que eu percebi. É que me faziam um bem pra caramba trocar trocar ideia, assim. É. Disponibilizar os papos, assim. Eu chamo alguém, tipo, o, o Manjo coisa há é muitos anos, né? Mas, tipo, tem muito tempo que a gente não para pra bater um papo. E esse nosso papo é um papo que serve a muita gente, porque. Primeiro, porque é interessante o que a gente tá fazendo, né? A gente, tipo, você tá fazendo um lance muito foda, saca? E, tipo, a gente tá lançando jogo, tá fazendo evento, criando espaços. Não é criando comunidades, eu nunca gosto muito dessa frase, mas, tipo, você assim, criando espaços. Acho que espaços é algo que dá sim, pra criar. Sim. Eu, eu gosto eu gosto de falar que a gente tá facilitando as pessoas a se, a se encontrarem Sim. e acharem o próprio espaço, né? Sim. Porque a gente, não, a gente não tá criando porra nenhuma, a gente tá pegando um monte de gente falando, olha, gente, existe, sabe, tipo, uhum. é, fale com essa pessoa aqui, fala com essa outra, oh, nossa, você quer isso daqui? Conheça esse jogo, vá fazer essa coisa. Ah, você não tá querendo publicar? Então vê isso daqui faz esse negócio, sabe, uhum. tipo, e aí a gente vai, vai indo, saca? É, uh, tem que... E, e isso tudo que você tá falando é um, é um lance massa, e, e que, aí, me lembrando como é que era a comunidade lá em 2013, no tempo do indie RPG e tal, você vê a diferença de, do que é uma comunidade horizontal e, e mais acessível e tal. Porque na época o lance era muito debate, né, era muito discutir e tal, então você entrava ali no, no, no indie RPG ou... Teve Independentes, que foi um, um outro que apareceu depois. Tipo, tinha, tinha os blogs e tal. E outros, tipo, sei lá, o The Forge, que era o gringo e tal. Sim. Você chegava ali e meio que você dava uma opinião. Mas tinha meio que uma opinião geral da galera, né? É. E aí, quando você falava um. Tipo, você, às vezes, você não jogou o mesmo jogo que a maioria da galera chegou. Aí você falou: Ah, você tem que. Pega isso aqui, ó. Lê esse daqui, depois você volta. Era muito assim, né? Não tinha um. Era, era difícil de entrar, eu sempre achei a comunidade difícil de acesso, entrar. Acesso, né? É... É, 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 era, era difícil ter acesso às coisas, porque assim, primeiro que a gente não ficava sab... fica sabendo das coisas, é. né? Era muito difícil você saber, né? A mesma coisa, sei lá, do, dos fóruns de Cavaleiros do Dio, uhum, sabe? Você uhum. é, entrava porque você já era amigo de alguém que já é, fazia é. parte de um, e aí trazia outro amigo, e você não sabia que existia se não fosse assim, uhum. né? E eu acho que a maioria das comunidades era muito assim antigamente, né? Uhum. É, hoje a gente tem muito mais acesso aos jogos, às coisas, às comunidades em si e tudo mais. E a gente tem acesso a fazer né, esse tipo de coisa, de live, de vídeo, de, de tudo. Não é mais só aquela meia dúzia que tem um puta equipamento, uhum. coisa que... Democratizou muito isso. Então a gente tem muito mais acesso. Hoje a gente tem muito mais dificuldade só de filtrar né, as coisas... Uhum do que de, de chegar nelas, né? E, e a produção de conteúdo, não só a produção de conteúdo, mas eu... É, o, as comunidades hoje parece que elas vêm já te dando... Eu, eu tô pensando em produção de conteúdo, porque eu tô falando Sim. assim, todas elas, igual por exemplo, entrar na, na na RPG Latam, no Discord ali, você já tem um monte de recurso, então assim, você já chega recebendo um presente, saca? Tipo... É, Seja bem-vindo. Tem isso tudo aqui para você já. Não tem o. Você ganha um dever de casa igual era antiga. Tá, <laughs> é, e a gente tá lá com tudo organizadinho. Aqui, ó, cara, você tá sofrendo com o quê? Com arte. A gente tem um canal de arte lá que tem um monte de gente fazendo arte, mostrando arte, mostrando preview, falando de, de imagens de domínio público que, que uhum. é legal de usar, de coisa assim. Você tá procurando de layout, a gente tem um canal de layout que só fala de layout lá, você pode jogar as dúvidas e tal. Você é, entrou por causa da Jam e tá com dúvida da Jam? A gente tem um lugar específico para você falar sobre as coisas da Gema e tudo mais. E eu acho que isso ajuda muito a, a galera a entrar e já falar, pô, eu posso ir exatamente onde eu tô procurando, uhum. ou eu posso pegar e falar, pô, eu tô em casa, qualquer coisa que eu quiser aqui, eu posso entrar, fazer, pegar. E, e a gente faz muita questão de tentar acolher todo mundo, né? O, é, essa é a parte mais difícil do, do é. meu trabalho <laughs> hoje. Então. Como, como coordenador do grupo, né? Um dos, né? Mas o... a, a gente está sempre tentando fazer iniciativas ali, né? A gente faz uns, uns desafios né? mensais, que não é uhum. bem mensal, mas. A gente faz uns desafios de, de exercício de design para a galera criar coisas em grupo, para ver como que cada um trabalha o mesmo tema. A gente foi, uh, tem alguns, alguns eventos internos. Uhum. A gente tem a galera que está organizando mesas, fez uma planilha gigantesca. <laughs> vários sistemas que todo mundo quer testar e horários que o povo pode. Então o povo está montando mesa para jogar assim <laughs> do nada. A cada 15 dias a gente junta todo mundo na webcam para fazer tipo um boteco virtual. Porque cada um é de um canto, né? Que é, então a gente só. É, que é outra demanda só, só antiga lá pra, também, é. né? Que ela é fala, pô, eu escrevo ninguém ninguém nem lê o que dirá jogar, né? <laughs> aí hoje não, é, hoje então. a, galera se, se, a galera se dispõe a ficar lendo pra participar, né? Pois é. é e aí, é, aí tem a galera que faz playtest uns dos outros, que lê a coisa, que fala do preview, que ajuda na arte. Pô, é, tem um. É, eu acho maravilhoso que a gente tem nesse espaço de tempo que, que a comunidade existe. É, a gente teve gente que chegou lá falando: nossa, trombei meio por acaso, uhum. sabe? É, não sabia nem que era tipo uma realidade eu poder fazer meus jogos. Aprendi um é. monte de coisa aqui, fui fazer, fiz layout, não sei quê, e lancei um jogo lá fora, saca? Uhum. Uh, a Wendy é um exemplo maravilhoso que ela lançou, né, no. no... No, no Latin Breakout, ela tá. E ela tem um jogo que é o é, Merry Musicians and Marvelous Mutations. Né? Que é, é um jogo tipo pós-pós-apocalíptico, uh -huh. em que tipo, o apocalipse já aconteceu há tanto tempo que já ninguém mais liga, uh -huh. sabe? Mas a galera começou a desenvolver mutações e tá começando a, a voltar a vida normal. Uh -huh. E uma parte dessas é música. E aí a galera é meio que o um jogo só fazer banda, só que você tem mutações e tal, uh -huh. sabe? Então é... E a arte é Cara, é umas fotomanipulação, assim, do caralho, sabe? E a Wendy foi uma pessoa que chegou e falou, gente, quando eu cheguei aqui, eu só tinha umas ideias e falei, nunca que eu vou fazer meu jogo. E é publicado internacionalmente agora, saca? Tipo, eu acho que é um exemplo isso maravilhoso. É, isso é animal, né, bicho? É. Isso passa de um ano, cara, sabe, tipo, é, é, muito, é muito fera, é, poder ajudar os outros e, e ver eles indo embora e fazendo sucesso e tudo, cara, eu fico com orgulho, eu, eu, eu falo que às vezes eu me sinto meio paizão da né, comunidade, uh -huh, uh -huh. todo mundo é meio que meu filho lá, né, sabe? Tipo, cada um que aparece com sucesso eu, eu tô comemorando como se mas fosse... É, mas é, mas é... Como se fosse meu, sabe? Mas é isso mesmo, gente. O Jorge Valpassos, né? Que é o autor que vem aqui. Eu acho que é o mais. O é é, eu acho que ele é o que eu mais chamo aqui, o mais recorrente aqui. O... <laughs> ele, fala, ele fala um lance que eu piro muito, né? Ele começou com um post no Facebook dele virou uma frase, assim. Que ele teve um, um dia que ele pegou algum jogo dele eu não lembro qual foi. Não foi o Lições, não, mas foi. Qual que foi antes? Foi o. Torre Púrpura, não lembro, teve um desses dessa época 2018-19, assim, então não sei se foi o Lições ou Torre Púrpura, não lembro qual foi. Não, Lições é. Enfim. Já tô me confundindo de novo. Mas ele tava lendo o livro e ele falou assim: tá vendo esse pedaço do jogo aqui? Isso daqui foi e aí citava o nome de alguém, assim, tipo, ele falou lá um pedaço ali, foi. Tinha um trecho que ele tirou de um jogo meu. Eu falei um negócio no jogo dele, cara, isso é massa. Aí ele, ele foi tentando achar, assim, cada parte do texto uhum. dele e falou: bicho, os meus jogos hoje são. É, é, é quase que uma colcha de retalhos de trabalho da comunidade. Aí na hora que ele falou isso, eu olhei pro. Eu, na época eu tava terminando de arrumar o Cons do Galeão. Eu. O meu Coço do Galeão é exatamente isso, bicho. <laughs> eu consigo citar aqui, ó. O trabalho pois de todo é. mundo. É porque eu acho que com, com esse esforço de comunidade, de todo mundo estar ali, dando palpite, falando de referência. Cara, o que teve de gente de falar? Pô, eu tive uma ideia legal de jogo, que é mais ou menos esse conceito e parará e pensei em usar assim. A galera vem, você já conhece tal coisa? Que faz mais ou menos isso que você está falando. Aí a pessoa, pô, não conheço, vou ver. E aí veio e fala, Caraca, é muito parecido, só que eu queria levar para outro lado. Ah, então lê esse outro negócio aqui. E, tá... e aí a gente dá um monte de referências, ou então fala, pô, você já tentou fazer em tal sistema, em vez de, de, uhum. de fazer um sistema novo? Você já tentou usar alguma coisa? A gente ganha tempo, uhum. né? De desenvolvimento, que é uma coisa que, se você estivesse fazendo sozinho, do zero. Você ia passar muito, muito tempo até encontrar, trombar com essas coisas. Você uhum. ia fazer um jogo que não dá certo, que a mecânica não funciona direito, para depois aprender e virar. Então, assim, a gente ganha um tempo em cima da galera que tá isolada que é surreal, é tipo, absurdo, uhum, né? Uhum. É, é uma bomba de conhecimento muito mais eficiente do que fazer uma faculdade de jogos, né? É, eu falo porque eu fiz. <laughs> não, game game jam inclusive é, é uma experiência. Hoje eu até problematizo um pouco. Não é, é essa game jam de um mês eu acho de boa. Que as game Jam de 48 mas horas. A gente já entrou numa, numa discussão muito séria. <laughs> Twitter, é, mas é, é, eu entendo hoje a, as críticas que você fez para mim no passado e, e eu até concordo <laughs> né, na, na real mas é, eu ainda sustento minha opinião de achar que game jam é um negócio legal, é um negócio bom, é uma, é uma por bomba um de conhecimento, específico. né? O que está é, falando? Né? Isso, porque é, é, ela é, tem duas, dois motivos pelos pelo qual eu amo game jams no geral. Uhum. Né? Primeiro, porque ter um, um período específico para você começar e terminar o seu jogo ajuda muito a galera que está sempre procrastinando. O que é meio que todo uhum. mundo, né? todo mundo trabalha com criação, vai ficar Polindo, mexendo, mudando tal, e tal, sabe, não, não chega no ponto que entrega as coisas, uhum. né? Então ter uhum. um prazo claro ajuda pra cacete nisso. O... E a outra coisa é que, cara, num, num período muito curto de tempo, você vai passar por todas as etapas e falando com um monte de gente, vivenciando isso junto com É, isso com, que é o que eu acho é mais louco. Era, que, que, cara, te, te dá uma experiência muito concentrada em muito, muito pouco tempo. É. né? É, eu fiz game jam tanto analógico quanto digital e, cara, é a mesma experiência dos dois lados, sabe? Ah, sim, sim. É, é... É. Mas eu, eu, eu concordo, <laughs> tipo, todo aquele negócio de. de, de... que é, é a. É, vem da cultura de Crunch. A e cultura tal, de é, Crunch é. e tudo mais, né? É, exatamente. Que, que, cara, é uma bosta, não deve existir mesmo e é, é, sim, é sim. zoado, saca? Não, não... não eu, eu, eu eu, fiz sozinho a Game Jam em casa, que né? Eu virei uma madrugada <laughs> quarta-feira <laughs> passada fazendo um jogo do nada. Me deu ideia, eu vou virar a noite fazendo o jogo. Tipo, o, o, o lance é mais assim. Eu, eu acho que essas problematizações são importantes, assim, pra gente dar uma. Pera aí, pra, pra não normalizar as coisas, saca? Eu, eu, sim, acho que é, eu acho que é importante Total. fazer esses pensamentos assim. O... É, é importante pensar criticamente nas coisas, porque, querendo ou não, é o que a gente já faz como game sim, designer, sim. né? A gente já pega, quebra tudo em, em regras, em estruturas e tudo mais para criar os, os jogos, os cenários, as, as coisas, né? Uhum. E, e é importante a gente manter essa esse pensamento crítico, né, para sim, sim, Que ajuda tanto na carreira quanto na vida, né? O eu, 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 pedi desculpa, tá rolando as mensagens no chat, como nosso papo tá, tá indo super dinâmico. Eu, eu tô, eu tô meio que pulo, eu tô tentando responder pelo chat aqui algumas coisas pontuais, assim. Mas o como é que eu tô curtindo o papo, e eu tô deixando ir, né? Eu só para galera saber e então. tal. Mas o Raul falou um lance massa que a comunidade expande nossas referências da forma que seria impossível sem ela. E, e aliás, aí para não sair do, do rolê da Jam e tal. O louco uhum. da da Jam é que ela tem uma micro comunidade ali na hora, né? Todo mundo que tá junto no mesmo com o mesmo propósito, né? Que é o lance que você falou, é. que eu, que eu acho que é o louco assim. Um negócio que eu acho que é muito, muito fera na Jam é que tá, a galera tá passando os mesmos apuros que você, Sim. porque tá ali com o mesmo objetivo, né? E a graça da Jam, até nas competitivas, é o fato de que você tá compartilhando isso com, com essa galera, uhum. né? Com o resto da, da, da galera que tá fazendo, porque você se identifica, né? Você tá passando o mesmo tipo de, uhum. de problema. E tanto nas Jams nas digitais, até, né? Que, é, eu fiz com algum. Alguns dos melhores, né? Das melhores empresas de, uhum. de games do, do Brasil estavam fazendo o jam um lá comigo, né? Pessoal da, da Rogue Nail, da Behold, uhum. né? Tá todo mundo lá. E, e a gente, assim... Todo mundo competindo ali de competitivo, que ia ter premiação, não sei o que e tal. E a gente lá trocando ideia, falando: pô, você, é, eu tô com problema em tal coisa no meu jogo. Não, você já pensou em resolver assim, assim, assado? Cara, não. Será que fica bom? Não sei o que. Ah, não. O que é, a gente né? tá fazendo aqui, a gente tá fazendo assim, assim, assado. E tipo, quando que você vai ter uh -huh. isso de outra empresa, sabe? Que é, que é entre aspas, concorrente sim, sim. sua? né? E aí eu acho que é, é. Eu tento muito trazer isso pra galera da comunidade, né? e ó, Cara. É, é, tem espaço para todo mundo. Se o mercado crescer no geral, a gente tem mais espaço ainda. Uhum, então, uhum. se a gente todo mundo trabalhar junto para o mercado crescer, a, a gente não tem que ficar brigando por migalha né? Então, acho que mais importante do que qualquer outra coisa é a gente não ficar criando picuinha entre si e se ajudar e para galera lá fora, né? A gente pegar, é, é, como a gente brinca, né? Tomar o dinheiro dos gringos. É. <laughs> Porque é, é, é o que a gente. Faz a, é, de é renda. O que a gente precisa. A gente, <laughs> a, a, não, mas a gente não tem é, 10% da visibilidade que eles Sim. têm lá fora, né? Porque lá eles têm os contatos. Não, é uma comunidade mais antiga, né? A né? Ir pra isso. Têm... Mas a chance de ir para eventos grandes e fazer contatos lá e tudo mais que a gente não tem, uhum. né? Então, quando a gente manda uma tag, né? Hashtag RPG Latam, né? Que, inclusive, não foi nem a gente, de fato, que começou. Começou com com o Diogo Nogueira uh -huh. que é, querendo uh -huh. achar uma uma, uma tag para representar melhor né a coisa que não fosse o o OSR Brasil ou uh -huh. coisa assim é, e aí eles começaram a usar e aí foi crescendo e desandando e a gente meio que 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 aproveitou do nome e eu, uma diretriz principal nossa era. A gente não vai tomar posse de por nenhuma, sabe? A, a tag é livre. Quem quiser usa. Se você se identifica como, como um ator latino, você usa o RPG tanta tá joia, saca? Uhum. É, a gente também usa e a gente empresta o nome pro. O nosso grupo, o servidor, né? No Discord. Mas, no geral, é completamente aberto. Se você achar que você faz parte do RPG Latam, você já faz, saca? É esse que é o. Raul tá falando. Eu também do RPG SEA. Eu não conheço. Ah, sim, o rpg SEA, Que é. A gente tem uma influência muito forte, né? Que é a galera do Sudeste da Ásia, né? SEA. Então, o rpg SEA virou um movimento da galera lá de Malásia, Filipinas, Singapura. Que produz um monte de coisa fera pra caramba, e eles começaram um pouco antes da, da, da gente popularizar e tal, então são dois movimentos paralelos, que a gente tem um monte de gente que, que transita entre o um uhum, outro e uhum. troca ideia, a gente vive elogiando as coisas deles e eles as nossas tal, tem um monte de um monte de gente do SA que tá prometendo fazer coisa pro o e tal. Tenho que, então tem assim, que passear mais as comunidades, bicho. É, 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 uma, é uma coisa maravilhosa e eles montaram montaram um site com todas as coisas lançadas por eles e tal, saca? Que a gente tá planejando fazer um igual para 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 é, é, tá, tá em andamento, né? A gente tá, tá sofrendo com os com os back lá de... É, o, o foda é isso, né? Que a gente. Eu sinto que a gente, Mesmo a gente tendo avançado muito aí nos últimos 10 anos, a gente ainda tá muito atrás, né? Sim, Atra mas Atrás é... não, não no sentido de ser uma corrida, no sentido de faltar recursos que já poderiam estar tá aí e não tão. Porque... Mas é, é esse que é o ponto. Com isso a gente consegue popularizar uhum. a cena num geral. Então a gente taca lá a hashtag no, no Twitter, na coisa. E aí a galera de fora começa. Pera aí, quem que é essa galera? Uhum. Eu, eu vi aqui RPG eu vi um jogo bonito, vi uma, uns layouts legal, vi umas premissa boa, tal. O que, que tá acontecendo é. lá que, que tá pulando um monte de coisa legal? E aí a gente faz nessa de, de todo mundo se ajudar e tal. Cara, muita coisa legal tá saindo. E aí a galera de fora vê e fala, pô, preciso saber mais, quero saber mais tal. Então a gente tá saindo em matéria, em né, entrevista, uhum. dicebreaker e tal. Uh, o, o, acho que o Polygon sa saiu alguma uh -huh, coisa sobre. Uh -huh. Gelatando ou coisa. A Word Magazine. Não, né, é, a, é, a é Word Magazine, eu... né, Fez um, uma matéria. Então, assim, cara, a gente tá começando a fazer barulho o suficiente pra galera no mundo inteiro parar e olhar pra gente, uhum. né? E isso eu acho... É, cara, é só com a força da comunidade. Isso não é o sim, trabalho de uma sim. pessoa. Sim. Né? É, não importa quão bom você seja, sozinho você nunca vai, vai é o, fazer um negócio. O desse. lance de... Que, aliás, de novo, eu tô voltando no negócio da Gemma. Assim, Gemma é, é um... um... Oh, aí hoje, é, depois da, do, desse debate nosso que eu tava criticando o Jam, hoje tá eu só defendendo o Jam. Um lance louco <laughs> de Jam é que. Mas é, é, é saber pesar, né? Uhum. As, as qualidades e de defeitos um, um dos lances clássicos de, de Jam, assim, é que a galera nem tá muito discutindo se o jogo vai ficar super bom, assim. Não, o jogo tem que, ter, tem que terminar. Tem que fazer jogo, Sim. porque é mais importante é... ter a galera ali debatendo até o final, né? Porque normalmente a galera quando desiste sai fora, né? Tipo desiste, Isso. não é, só do é jogo. O né? importante é a entrega, né? É, é, é a entrega tanto de você se entregar uhum. ao, ao fato de fazer e o comprometimento de você terminar seu jogo e a entrega de entregar, de uhum. fato, um jogo, mesmo que ele seja incompleto, mesmo que ele não esteja polido, Sim. mesmo que o layout dele não esteja bom. Cara, teve um monte de gente que fez um jogo que, cara, era sabe, tipo, um baita jogo esperando para acontecer. Sim. E aí na jam conseguiu realizar e aí falou: "Cara, eu preciso trabalhar uhum. nisso". E aí faz uma versão expandida e aí faz o polimento das regras, faz um layout bonitão, não sei o quê, e manda e aí puta sucesso, sabe? É. Então. É uma história muito comum em Jam, assim, uhum. saca? É, então eu acho que isso é. Mas, mas para além de Jam, essa ideia do, do da galera desistindo, parando no meio, mesmo dentro do ambiente, é, é algo que reflete na comunidade em si, né? Porque a gente tem que trabalhar, tem que fazer. Tem toda a vida aí para ser vivida e a gente tem uhum. arrumar um tempo para brincar de trabalhar com o jogo, né? Tipo, Porque <laughs> ganhar dinheiro você não vai ganhar imediatamente, e mesmo se for ganhar, você vai ter que trampar pra caramba pra conseguir fazer o. É, se, se sustentar não é fácil nessa é. área, né? Mas o, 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 a gente não a gente não faz pela, pela coisa, é por amor, né? Sim. Porque a gente não consegue não fazer. Sim. né? A gente tem essa, essa coceira interna, assim, essa é, é, alma de artista, né? <laughs> que, é, que o povo <laughs> gosta de falar. Que a gente precisa botar para fora de alguma maneira. E para a maioria dessa galera é justamente fazendo joguinho, uhum. fazendo é, uhum. cenário e, o, sei lá, tabela aleatória que seja. Não sabe? deixar a galera desistir e sair da comunidade é um lance que eu, eu, eu tento me empenhar bastante, bicho. Toda vez que eu vejo alguém que eu acho mega talentoso falando, ah, não, não tenho mais como fazer jogo. Nossa, bicho, que merda. E, a gente, tipo, algo poderia ter sido feito na comunidade, talvez eu pudesse ter feito, talvez outra pessoa para Pra não deixar perder um talento assim do nada, Frog. Pra... É, eu acho que é, é, é a gente volta naquela coisa de coisas que a gente só conquista juntos, Sim. né? É, que eu acho que é isso. A gente tá brigando por estrutura, por, por coisa. E a gente tá fazendo barulho pra começar a ter. Então a gente tá começando a ter mais recurso a gente tá começando a ter gente que vem buscar artista que... É, o que eu tava falando, né? Teve a galera que veio para fazer um, um financiamento coletivo de autores latinos. Uhum. É, mas não só. A gente teve gente de fora vindo no servidor falando: pô, preciso de um artista para fazer layout, sabe? É, e eu vi algumas coisas muito legais que saíram daqui. Né? Quero procurar alguém um latino para fazer o meu layout. Ou então, ah, nossa, a arte de tal coisa é linda. Eu quero muito esse ilustrador no meu projeto. E a gente conseguiu uma, uma ca... Cacetada de gente aí trabalhando de, de é, edição, em, de texto, revisão, de tradução, de arte, de layout, de Cara, tudo porque a gente fez barulho com a comunidade, uhum. sabe? A gente tá possibilitando mais gente começar a ganhar dinheiro, começar a considerar como carreira, considerar que não é só Sim. uma possibilidade, assim, né? Não é só aquela coisa de... Pô, é, nem sabia que eu podia fazer jogo. Cara... Não só você pode, como a gente tá trabalhando para existir um mundo onde você pode viver Sim, de fazer é. jogo. Né? Que é o nosso objetivo a longo prazo. É, é. E vai ser para sempre, eu, imagino, né? <laughs> eu, eu Eu sou até eu, otimista eu... nesse sentido, assim. Não, não acho que muda numa geração ah, só, não, né? É. Mas a gente vai não. continuar trabalhando para vai... isso sempre, né? <laughs> é, tipo, eu. eu... É, não, vou, vou deixar, mas não vou ficar filosofando aqui. <risos> <risos> mas um... É que nem o Raul falou aqui, né? A, a maior barreira é sempre o capitalismo, é, né? Não tem é. Que faz... <laughs> é, a gente vai se virando no, no, nos espaços que a gente tem dentro do capitalismo, né? Tipo, o, o pouquinho é. que a gente consegue, né? Um, um, um lance que é... Isso é uma, um, uma frase clássica minha aqui. Que, Por que eu coloco os jogos de graça e tal, né? E, uhum. e aí um dos lances que eu, que eu falo, pessoal, é tipo, eu coloco para pagar quanto quiser, né, os meus jogos são todos lá no Dungeonist e tal, que o Raul até tava citando mais cedo, que a chegada do Dungeonist fez muita diferença, né, pra ser nacional, permitiu uma galera, é, não Sim. só ganhar visibilidade, né, aparecer, tipo, olha, eu tenho jogos e tal, antes você tinha que colocar no seu próprio espaço e, tá, como é que as pessoas me acham nesse espaço, né? É, o Dani é. te ajudou muito nisso, mas também de, de viabilizar financeiramente, né? Vender jogo e tal. Só que o foda é que, como a gente depende de grana para sobreviver e fazer tudo, e etc. e tal, é... eu preciso garantir que meu jogo seja bom. Saca? Porque senão não ganha dinheiro, senão ele não vai vender. isso é foda. Essa, essa é uma discussão, essa é uma discussão que a gente tem muito no, no próprio servidor. É, é, tem duas coisas que a gente discute praticamente eternamente <laughs> lá. Né? É, uma é a questão do, do, do negócio de valor uhum. e a outra é a questão de o que, que é a identidade latina uhum. né? que essa é uma É, essa a gente pode fazer, essa... um, pode fazer um episódio Eu inteiro falo... sobre isso a gente não vai falar tudo né? mas o, o, o negócio de, de, de valor do jogo é porque assim é questão de marketing né como movimento uhum. no geral a gente tem sempre tenta incentivar a galera a colocar preço no uhum. jogo por quê? Porque por mais que você fale, pô, mas é um jogo que eu quero, que o povo tem acesso, não sei o quê, a gente tem outras maneiras. É muito legal colocar o preço por, por né, dois grandes motivos, que um é o valor percebido pelo povo lá fora, uhum. né? Porque para povo lá fora, 5 dólares não é uma grande quantia, para a gente uhum, é, uhum. Né? 5 dólares uhum. é tipo 25 conto aqui, já é tipo, sei lá, um Big Mac, né? O... Para eles, 5 dólares é tipo um trocado... Muito mais tranquilo que... Uh -huh. Pra eles não faz tanta diferença assim, né? O... Então... Uh, uh, você colocar... Primeiro... Mostra que você tem confiança... Que o seu material é bom... Né? É, quando eu tava... Quando eu tava pra lançar o Rune Explorer... Eu passei muito por isso, né? De... Quanto vale... Um jogo... Como o que eu fiz... Uh -huh. é, e cara, eu, eu escrevi, eu fui atrás de revisão, é, né, tipo, eu peguei um, um, tem um brother meu que é, é formado em, em letras em inglês, basicamente lá, lá fora, né, uhum. que me ajudou a fazer toda a, a edição e revisão do texto em inglês, é, eu fiz todo o layout do, do, do livreto inteiro, eu fiz todas as ilustrações, eu perdi basicamente três meses trabalhando só nisso, uhum. né, é, uhum. Que ainda foi muito pouco, porque era é, eu trabalhei quase 24 horas por dia <laughs> durante os dias. É, era um trabalho para ser feito em sei lá, oito meses, e eu fiz em dois e meio, coisa assim. É, e aí eu falei, pô, quanto que vale um trabalho desse, né? Aí eu comecei a ver jogos equivalentes que tinham um trabalho tão, tão elaborado quanto, né? E aí, eu cheguei, pô, 15 dólares, saca? Vou botar 15 dólares, que é um preço caro. Uhum. É muito maior do que a maioria da galera é, é, vende. Mas eu falei, eu acho que o meu, meu trabalho vale e eu vou colocar e pronto, uhum. né? Eu uhum. nunca, nesse quase um ano que o que jogo tá online, eu nunca tive uma reclamação do preço. Uhum. Nenhuma. E sempre que alguém fala alguma coisa, eu ofereço meu jogo de graça, é. saca? <laughs> É, então, assim, eu não tenho problema nenhum em dar ele, sabe? Uhum. Tipo, eu faço promoção no Twitter, eu faço coisa, tipo, chegou o Black Friday, né? Que eu, eu tava lá, tô, eu vou fazer uma promoção anticapitalista, né? Black Friday, que é o dia de vender coisa, eu vou botar meu jogo de graça 24 horas. <risos> <risos> e eu coloquei, deu lá, tipo, sei lá, 50 downloads no, no, no dia, saca? É, e, e eu sou super de boa com isso, mas tá lá o quanto eu confio no meu trabalho, no meu jogo. Uhum. E isso é um negócio muito importante de todo mundo fazer porque aí a gente começa a colocar, olha, a, o nosso trabalho tem valor. Nosso trabalho não é um negócio que você pode simplesmente vir baixar e, e coisa. Se você quiser, vão ter momentos em que ele vai estar tá de graça. Uhum. Vai ter cópia de comunidade, que é um negócio que o povo faz muito né, no Itch.io, de, de colocar lá algumas, uma quantidade X de, de cópias de graça uhum. para a galera que é marginalizada. É, ou então tem a Momentos, né, do, do RPGC, que faz um um rolê que eu acho muito genial, que é: qualquer um dos meus jogos que é pago, se você me mandar um e-mail e falar que você quer, eu vou te mandar. Ponto. Uhum. Não vou te perguntar nada. Você só precisa me mandar um e-mail. Só. E ainda assim, um monte de gente não faz, né? Porque fica com vergonha Sim. e tal. É... Uhum. E eu acho que, cara, é, é... a gente tem tantas maneiras, né? De disponibilizar os jogos, que a gente não precisa fazer a única coisa que desvaloriza o nosso trabalho que é não botar preço, né? No. no... Querendo ou não, no capitalismo tudo é feito, é analisado o valor pelo, pelo sim, preço, né? Sim. Então a gente, a gente acaba, por marketing, incentivando a galera a botar preço por causa disso. É, e não que, nada, não que tenha nada de errado em fazer, o pague quanto quiser, ou, uhum. ou colocar de graça não, e tudo o... mais. Mas, é, não, o, o que você faz. Mas é aquela o, coisa. A, que... Apesar de eu advogar o, o, o colocar de graça, o. O discurso, os dois discursos são muito alinhados. A gente tava conversando essa semana. Eu tava conversando com o Júlio Matos, né? Que hoje tá escrevendo uhum. na pela Secular Games e tal. E ele tava. Ele tava criticando o modelo de pague pag Quanto quiser, né? Ele falou: ah, se, Porque o, o que ele tava falando é que ele tava querendo pegar uns números. E eu até falei com ele: não, eu já sabia que você ia vir com essa leitura, porque eu, eu sei exatamente <laughs> o que, é que você tá querendo. <laughs> é, ele falou: pô, mas eu nem falei nada ainda. Eu, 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 não. É, mas que o, o, o lance que ele queria colocar é tipo: ah, se, se, se é para distribuir, coloca de graça e tal. é Mas não é uma distribuição. <laughs> é uma venda. Ela a, a calha que ela é de graça, ela é por zero. Mas ela é uma venda. Porque ainda há a percepção. Por mais que você tá tentando colocar o jogo de graça, eu ainda preciso. Dá uma diferença muito grande é, de eu falar que eu tô vendendo o jogo de graça ou eu tô dando o meu jogo. Muda tudo, muda tudo. Exato, exato. E, e tipo assim, eu, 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 a primeira vez que eu percebi isso não foi com o jogo digital, foi com o jogo físico. É, nessa época de 2013 e 2014 que eu tava viajando com o Pulse. Teve a época que o, a Coboldes fechou, né? Deu todas as tretas do Monster Hats lá, a des fechou. Uhum. Alice, obrigado, Follow. Seja bem-vindo. <laughs> e aí o. É, e aí eu cheguei em Fortaleza com os Pulse Fast Play, que foi um. Eu fiz meio que no desespero com a grana que eu tinha, fiz um livrinho. E é um panfleto, né? Tipo, são oito páginas, é um panfletinho com sim, as regras do jogo. E aí eu coloquei eles em cima do estande, assim, e eu tava vendendo, se eu não me engano, era 10 reais, 15 reais, não lembro quanto era. É... E assim, deixa eles lá, tá vendendo, é né? 15 reais. Mas é... acho que tinha uma plaquinha falando 15 reais, mas a galera tava pegando, porque não tava dando valor ao ao produto ali, o material, né? Tipo, ah, é, um... é um panfleto, é só um panfleto. Aí eu, e eu fiquei pensando muito isso, que eu falei, não... Eu não acho que deveria depender só do material. Tem algo que eu tô perdendo aqui em algum momento. Aí demorou um tempo, eu fiquei. É, é, ruminando uhum. isso durante muito tempo. É, é, é o tipo de coisa que é, é difícil da gente internalizar, porque a gente que é muito anticapitalista, né? Sim, sim. <laughs> a gente é, odeia pensar em, em termos capitalistas, é. né? Marketing, de, de promoção, de tudo. Eu, eu odeio fazer autopromoção. É, eu faço saca? de tudo pra dar uma ideia. né? <laughs> é. Cara, eu, eu, eu estudei, eu fiz faculdade de propaganda e marketing, né? Eu, e também. eu odeio fazer. <risos> eu, <risos> eu, <também. risos> propaganda. eu odeio fazer marketing. É, é o motivo pelo qual eu fugi né, da, da, da área. Sim, exatamente. Então, é. então nisso, nisso só, é, sabe, tipo, quando vem as coisas assim, eu tenho que lembrar. Não é sobre o que eu acredito ou o que coisa. É sobre o que dá certo, né? O... E, e isso faz muita diferença. É. E aí, olha que louco, quando foi em 2016 que eu. Foi, na verdade, onde eu meio... Eu, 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 olha que louco. Quem, quem me, me deu a, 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 a ideia, assim, a faísca da ideia, é um amigo meu, que é uma das pessoas mais capitalistas que eu conheço, assim. Que é um, um amigo meu de... É, ele, tem, é, ele tem... Ele chegou a fazer mestrado em marketing? Enfim, é, é um amigo meu muito foda de, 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 de marketing, que é o Luciano, Luciano uhum. França, o pessoal do, dos RPGs. Ele, ele andou comigo nos rolês uma época, <laughs> ele, ele ajudou muita gente dentro da RPG a dar umas ideias de marketing, ele é especialista de inbound marketing, né, e tal, e aí ele virou e falou comigo, bicho, tem, tem dois produtos que você tá vendendo, não é só o jogo, você meio que é um produto também, né, você vende um discurso, você vende, Sim. você tem que pôr valor nisso também, sabe, isso daí é uma outra coisa que você tem que valorar de alguma forma. É, que... A, a, gente, a gente vive hoje, né, num, num rolê que, que você é a é, é sua marca pessoal. Sim. né? É, é, não quero entrar todo no papo de economia de plataforma uhum, e o negócio uhum. de ter que fazer um monte de coisa uma atrás da outra para vender e tudo mais. Mas o. Oh, o pessoal percebe muito valor nas coisas que você faz por ser você. Sim. Então, assim, é, esse foi um dos problemas que eu tive com o sucesso, sabe? Tipo, <laughs> o fato de The Run Explorer ter sido um jogo que chamou muita atenção da galera, porque eu, eu fui muito elogiado é pelo muito texto, pelo design, pelas ilustrações. Então, assim, eu fiquei, caraca, velho, é, eu não sou tão bom assim, saca? Eu vou fazer outro jogo e a galera vai ficar decepcionada comigo, saca? Então o que, que eu fiz? Eu dei um passo para trás e falei: eu preciso escolher muito bem o próximo jogo que eu vou trabalhar. Esse e, aí, eu comecei entra... <laughs> é. e aí eu comecei a entrar naquela pira é. de, nossa, não, essa ideia não é boa o suficiente, não sei o quê e tal. E aí eu percebi que é, eu tava criando tanta pressão que eu não tava fazendo nada do que eu queria. Uhum. Né? Eu acabei pegando um monte de trampo, né, é, pra fazer fazer os outros, e collab e tudo mais e tal. E, e não, não tava trabalhando nos jogos que eu queria. Uhum. E aí, recentemente, né, eu tava numa. numa dessas conversas, assim, com, com, com o pessoal, e alguém falou alguma coisa, nossa, você parece um tiozão do bar, assim, sabe? Que, que faz umas piadas idiota e conversa e pode falar a noite inteira tal. E é super acolhedor com todo mundo tal. Eu falei, que, pô, é mesmo, né? Eu tenho. Às vezes eu tenho mesmo essa, essa vibe tal, e tal. E aí eu comecei a pensar, pô, eu também gosto de fazer drink e tal. <laughs> e aí eu escrevi um jogo inteiro, basic, basicamente é isso. Que que, é, né, eu tô trabalhando nele agora, mas, que é o Bartender Dueto, que é basicamente, assim, é, é um jogo pra jogar em duas pessoas, em que um é uma pessoa que entra num bar de madrugada e... e o outro é o bartender que acolhe e Aham. conversa sobre a, a pessoa, e a pessoa é, um, é, tipo, uma pessoa que deu tudo errado no dia, <laughs> sabe? E aí, é, é a partir daí, né? É original do um assim né? Trocando é. ideia. É, com... é mas, <laughs> mas é, é, é total joguinho lírico, assim, sabe? Você... Você tem as, as definições lá por dadinho e os tipos de drink, coisa assim. E tem a, né, até um, o pessoal relacionou muito com o Valhalla, uh -huh, né? Uh -huh. o, de, de bartender cyberpunk lá. <laughs> é, e cara, assim, foi porque eu gostei muito da, da premissa, Me deu aqueles assim... Eu falei, eu preciso fazer esse jogo, sabe? É. E eu acho que as, as melhores coisas saem de quando a gente vai nessa, né? Quando a gente para de pensar. No, no, no aspecto capitalista, né? De, ah, não, o um negócio que vai vender, vai fazer sucesso uhum. e não sei o quê, vai ser bem aceito. Não, eu vou fazer o jogo que eu quero. Depois que eu fiz o jogo que eu quero, eu vejo o melhor jeito de, de, de aproveitar dele, uhum. né? Porque daí eu posso fazer. Não, cara, e se eu fizer um marketing dele Para essa galera? E se eu trabalhar ele desse outro jeito? A gente pode fazer uhum. isso. A gente não é obrigado a ser só capitalista ou só. É, né, sonhador no, no, uhum. no, no rolê. E, e aí, eu acho que as iniciativas que a gente faz são muito de trazer um pouco de cada, uhum. porque a gente fala lá no, no servidor, né? De... De, de coisas práticas de como fazer o setup da sua conta, de como fazer publicidade, de que ah não, você quer fazer engajamento de rede social, não coloca o link no primeiro tweet, deixa para fazer no outro, porque daí ele perde alcance uhum. e métrica e o caralho a é quatro, que é um saco, né, para a maioria da galera, mas você tem que pensar também. E ao mesmo tempo a gente tem as iniciativas, né, tipo a de, ó, pega um jogo que você ama, faz material para ele, sabe, uhum. sem uhum. motivo. Sabe? É. Uh, é... E, e, no, no, no espaço de comunidade, eu gosto de manter esse discurso que eu, que eu sempre faço, né? Que é o. Não preocupa se você é bom, ou não preocupa se você, se você faz o jogo bom ou não. Faz o jogo, né? Faz o jogo. E aí eu. É, eu, eu, termina ele. É, termina. E é o que eu falo pro pessoal. Não, não fica na pilha de tipo, ah. É. Tipo, você precisa vender o jogo, então tipo o cara vai, o cara nunca fez um jogo, aí no primeiro jogo uhum. ele vai parar de fazer porque ele não sabe se vai vender e tal. Não, não entra na pilha que vai vender, não vai vender. Faz o jogo e faz vários jogos, não faz um Isso. só não, faz um monte. <laughs> que depois. É, Pode mandar. Uh, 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 eu ia voltar na, na minha experiência com, uhum. uh, com o Rune Explorer e, e também falar do Pulse. Uhum. Né? Porque eu lembro que quando você veio, veio né, pra, pra São Paulo pra, pra jogar o pulso com a gente e tal, você já tava cansado, exausto não, é. de promover. Aquilo, o, ali, o, o, o aquilo ainda não tinha saído a cópia física, é. né, velho? Não, mas, mas você já tava exausto. Você tinha feito, acho que, tipo, quatro eventos seguidos, é. coisa assim. Você já tava, tipo, cara, eu já nem tenho mais certeza que esse jogo vende, sabe? É. Coisa assim. E todo mundo, empolgadíssimo, falando: nossa, são das coisas rápido. mais geniais que eu já joguei <laughs> e tal. Sabe, tipo, o. E aí eu, eu lembrei muito desse momento quando eu tava passando por isso com o Ring Explorer, sabe? Eu já tava, tipo, cara, eu não... Sabe, tipo, é, eu lancei, ele fez um barulho e tal, não sei o que, coisa de, de um uhum. mês, um mês e pouco depois, e, e tal, e acho que já deu. E aí eu dei cinco minutos, lembrei disso, falei, não, quer saber? A mesma coisa que eu, que eu falei pro agora. <laughs> Sei lá... Quatro, cinco anos atrás... Eu vou falar para mim mesmo... Eu vou falar... Confia no, no, no jogo que você fez... Mas e é, vai... É né? assim... E aí eu fiz um... Um puto esforço de coisa... E ele vendeu... O dobro do que no lançamento... Saca? Um mês depois... Que ele tinha é, saído... Ó. Porque eu fiz um esforço de, de marketing... De coisa... O... <laughs> o foda é que... A, né, a, a tipo, comunidade dependente... A forma como os jogos funcionam... Não são os jogos... né a, a própria... Presença... Online... Dos autores... Infelizmente, se você não ficar lá marretando e mostrando, as coisas desaparecem, pois né? É. Você some. Daí. A, a, gente tem, a gente tem que confiar nas coisas que a gente faz, é. né? É, por, por causa disso, assim, porque confia naquele eu seu que tava lá pensando e chegando nas conclusões quando tava pensando no jogo e tal. E agora que você parou e tá vendo de fora, é. Sabe, tipo, é, é fácil de, de, de distorcer, de falar: ah, não, eu não sabia muito bem o que tá fazendo, ou coisa e tal. Cara, é. é... É difícil, sim. né, lidar com, com esse negócio de, de ser... De, de, confiar na sua criação. Então a gente tem que, que fazer essa coisa de, ah, não, confio, vou, continuo falando, continuo mostrando, pô, que nem você né, estou ontem, o, o César tava analisando ah. o jogo, pô, já, já vai para um ano que, que saiu, e só agora que ele conseguiu sentar e ler. Quantas outras pessoas não vão só conseguir ver, ou só vai chegar neles sim, agora, né? Sim, sim. O... Hum. Aquilo que você que tá falando lá, de, de. Ah, mas e se o meu jogo não for bom, não sei o quê? Cara, sempre vai ter alguém sim, que vai gostar. Sim. É, é isso o... é outro. Não, tipo assim, tem, tem muito jogo que a gente fica zoando. Esse jogo é uma bosta e tal, não sei o quê. Tem, se a gente sabe que ele existe, certamente teve gente pois jogando. É. <laughs> Saca? É, não existe o, o, esse o, lance o, do jogo ruim, bom. Eu até comecei a diminuir essa. A gente zoou uma... <laughs> igual a gente tava zoando Vampire no começo. Mas Vampire saiu tá sim, até sim. hoje, bicho. Eu... É porque assim, a gente pode falar de decisões equivocadas Sim. em certos contextos, em certas coisas e tudo mais, mas assim, bom ou ruim é um julgamento de valor que, é. que é, depende muito do referencial, uhum. né? Depende muito das experiências que você tem, do que, que você tá comparando, uhum. é, do que, que você espera do jogo também, uhum. né? Então é, é, é muito isso. O Run Explorer, por exemplo, eu vendi ele, eu acho que eu vendi ele mais pra galera que não é dos RPGs do que pra galera Sim. que é. Porque uma coisa que chama muito... Dois pontos que são muito vendíveis né no, no, no Explorer é o, o fato de que ele usa o tarot. Então, toda a galera de Jovem Mística assim ama o jogo, <laughs> porque é, é um jeito legal. Que ele, ele usa as interpretações de tarot. <laughs> ele é baseado na leitura do Rider do White. Então, ele tem todo aquele negócio de... Pô, é, eu entendo de tarot, eu reconheço as referências, a coisa tá, que o povo pira pra caramba. Né? Então a galera que joga, gosta, né? Joga RPG e gosta de tarot, costuma amar muito. E o fato dele ter muito de, de Studio Ghibli, né? Uhum, das inspirações uhum. de, de, de ilustração e de, de vibe e de tudo. Então tem toda uma galera... É, tô, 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 tô com a camisetinha do Ghibli aqui. Né? <risos> Essa <risos> uh... é do Chihiro, é, né? <laughs> é. <laughs> uh... Porque, cara, é, é assim... É um negócio que, que, que chama atenção, que é um fator que vende, sabe? Eu podia não falar qual é a minha inspiração e Sim. segue o jogo e falar, não, é só um jogo wholesome, né? Tipo, ele é todo bonitinho e fofinho e tal. Cara, ok. Mas aí eu falo: olha, ele tem inspiração de Ghibli, toda a galera que. Pô, Ghibli é legal, eu gosto bastante de Ghibli. Por que, que, que eu não vou ver esse negócio? Sabe, tipo, aí vai atrás. Aí chegam com expectativa, eu tenho que cumprir uhum. também, né? Então, o, mas... o, o lance de você ter falado de, tipo, ter lançado o jogo e depois voltar nele e... e... É, é, é muito louco depois, principalmente depois que você vai ganhando uma experiência, não em fazer jogo, mas em lançar jogo, depois que você lança vários jogos, você meio que vai sacando que cada jogo tem um espaço, tem um tempo... Você percebe muita coisa, por exemplo, co Sim. o Pulse comigo, é, desde, desde quando eu fiz o jogo, esse negócio que você falou é muito real. Tem uma entrevista que, que a galera fica zoando que eu tô bebaço, e realmente tô bebaço, né? Na entrevista, que eu falo na entrevista, o Pulse nem é o jogo que eu queria fazer. E realmente não era. Eu fiz ele pra competição, né? Eu fiz ele pro Game Chef, tipo, baseado no que, o, no que a. Ele é. Ele é o jogo que deu certo por um é, acidente, né? Tipo e, isso. não é o jogo que eu queria fazer. E os jogos que eu quis fazer, que, sei lá, Obrigada dos Quatro é o meu jogo favorito. Meu jogo, assim, que eu acho mais legal, assim. É... Uhum. E eu já tentei lançar ele quatro vezes, nenhuma delas me deu grana, saca? É... <laughs> Mas eu ainda insisto, eu ainda quero lançar ele de novo eu... e fico. O lance é que, às vezes. Te... Acontece muita coisa, assim. Às vezes nem tá muito em torno do jogo ser bom ou ruim. Tem, tem coisa de momento, tem coisa da, das plataformas que você usou. Tem, tem, é, é tão. E é acaso mesmo, rola muito acaso. Esse, esse é um negócio que a gente percebeu muito a diferença é, da comunidade Latam pra galera lá fora. Uhum. Né? Que o povo fica muito impressionado que a gente trabalha em qualquer coisa que a gente goste, sim, sim. Sabe? A galera lá fora é completamente é. o contrário. É assim, eles é. analisam métrica de mercado, o que está em alta, o que, que eles querem é fazer. A proximidade que com, que, com, que com, que com o mercado complicado. deles é Sabe? muito é. mais afinado. Cara, é, é tipo, é completamente outro rolê, assim, sabe? Tipo, a, a, a gente fica aqui pensando, não, porque, olha, eu acho que esse daqui dá certo. Não, os caras têm número para provar que, olha, isso aqui tá em alta, isso aqui tá decaindo. Uhum. Você tem que fazer esse jogo, você tem que lançar até tal data, porque senão expira validade da do, do coisa e pode começar a cair. Sei lá, agora tá em alta jogo de zumbi, mas daqui a um mês não vai estar. Tá, então, o que que tá em, em, subindo agora? Sabe, tipo, é jogo, sei lá, Battle Royale. Uhum. Então, vamos... Investir no Bata Royale, sabe? Tipo, eles têm tudo isso e eles lançam pensando nessas coisas. Eles decidem no que eles vão trabalhar pensando nessas coisas. E a gente não. A gente faz simplesmente porque a gente gosta do tema, é, né? É. É, a gente fala, cara, eu quero dizer alguma coisa com esse jogo. Eu quero fazer é porque... isso. Eu... E aí a gente faz. Pra saca? mim, é, é foda porque a... Eu acho que a gente acaba tendo que lidar mais com a sobrevivência... No, no meca do que o sucesso. O sucesso nunca é garantido pra gente, então eu acho que eu acho que a gente já desistiu disso há Por muito aí. tempo, saca? Não, mas eu acho que isso vem do fato de que a gente já é marginalizou, né? É. É, a gente a gente já, já parte do princípio que a gente não devia estar tá fazendo, porque é. a gente não tem estrutura, a gente não tem coisa, não tem nada. E eu acho que isso é uma das coisas mais legais que a gente tem, sabe, como comunidade, uhum. que é essa atitude de foda-se, uhum. saca? Que a gente não dá a mínima pra nada, a gente quebra a regra, a gente quebra estrutura, a estrutura, gente... você vê os layouts que a galera faz, é... o povo fica maravilhado lá fora, por quê? Porque a gente quebra muito estrutura, a gente pega, sabe, tipo, todo mundo fazendo lá, sei lá, é... Homebrew de D&D, tudo na mesma estruturazinha, a mesma coisinha é da Wizards of the Coast, parará e tal, <laughs> e eles estão acostumados a só fazer assim. Aí eu fui fazer, né, pro, pro pessoal do RPGC, inclusive... Que, que eu tenho uns amigos lá que estavam fazendo um, um homebrew, e aí eu peguei e falei, pô, vou diagramar para vocês, né? Tenho aqui um modelinho de DD de, de e vou fazer. E aí eu fiz o, o, o livretinho né, das, das coisas que eles fizeram, e, cara, todo mundo assim, maluco, porque eu distorci um pouquinho o template da Wizard, uh -huh. saca? Eu mudei um pouco as cores, eu mudei as fontes... Botei umas capas, <laughs> assim, nas coisas... E aí o povo ficou... Nossa, que muito legal! Que muito diferente isso aqui deu! Tipo... Cara, eu só torci um pouquinho... Eu nem fiz muito ainda, é. sabe? Tipo... Eu tô trabalhando num agora... Que é um, um cenário que vai entrar em financiamento coletivo... Baseado na América do Sul... para D&D que edição... E... E, cara, assim... Maravilhoso o, o material... Né? De, de... De trazer vários pedaços de culturas uhum. latinas, né? No, no geral... É, e eu tive liberdade para pegar e falar olha eu quero que lembre de vai ter um pouquinho da estrutura né de coisa de ID mas eu vou despirocar, e aí o autor virou para mim e falou manda bala é. <laughs> e aí eu tô fazendo e todo mundo na equipe tá ficando nossa isso está ficando muito diferente muito legal muito sabe tipo, uhum. porque eu peguei os elementos latinos e joguei com força e aí a gente surpreende muito a galera lá fora uhum. né? uh... Especialmente né, os editores lá que são americanos, europeus e tal. É, a galera fica, nossa, da onde se tirou essas coisas completamente malucas e maravilhosas? Né? Eu falo, cara, pra gente é o nosso dia a dia, a gente tá acostumado é. A... Tudo é na gabiarra, a gente vai pegando os... <laughs> é, tudo onde a gente colo... consegue aqui, colocando junto e fazendo funcionar de qualquer jeito. <laughs> né? eu, eu, eu acho que é muito do. Do, lati do povo latino e tal de ter tanta referência ter tanta tanta coisa de onde você tira ideia que uhum. e, e... E eu acho que a ausência de tradição, no nosso caso, serve bem. Na, na, maior, na maior parte das vezes, assim. Porque eu vejo. Gente, a gente tá falando desse negócio do roleiro DD. É, do, do, do mercado que gira em torno do DD, né? Da, da galera que precisa sobreviver, então faz jogo pra DD. E a galera já espera um modelo, né? E aquele modelo vem aqui com uma herança, né? E tal. E, é, é. é, é. É uma coisa, assim, que a, a gente tá acostumado. A tentar fazer tudo funcionar de qualquer jeito que der. Uhum. Né? Enquanto a galera lá fora tá muito mais acostumada com ter estrutura. Sim, sim. Né? Então eles não fogem. A gente da já estrutura sabe como já funciona, tem... ela é. vai funcionar, você vai. Exato. E, e aí é por isso que a gente tem essa coisa de, cara. De eu, eu não sei fazer. Eu nunca tive estrutura. Eu tenho que inventar tudo zero. Então, <laughs> o que eu fizer tá <laughs> é. ótimo, saca? Eu lembro <laughs> quando o um que deu muito é, bafafá na época, era o Mouse Guard, né? Que é um dos jogos que eu, que eu curto porque era da Retrobank. Ele tinha uma mudança de estrutura que nem é nova pra galera que joga os joguinhos de tal, mas eu acho que o pessoal mainstream quando pegou ele, que era o personagem vir no final do livro e não no começo. É né? todo livro de RPG desde anos 70. Começa Sim. pelo personagem, né? <laughs> e até tem uma noção de design, tipo, ah, você primeiro vai se personificar dentro do mundo, e tinha esse negócio. E aí teve. Uh -huh. Tinha uma turma da, da galera old school que, que, que se pinta de game design falando, tipo, não, o livro é horrível, porque. É, não tem nada a ver, Se quiserem inventar moda e ficou uma bosta e tal. Mas. <laughs> é o que eu falo, na hora que vai okay. querer falar, é sempre assim. E, só que o, o Mouse Guard não tem... É, definitivamente é uma opinião, é uma né? opinião. Essa, né? É uma opinião, isso é. é. <laughs> se, ela, se ela é boa, se ela serve. <laughs> Mas é louco que ali no... no o, isso é muito do, do Luke Crane, né? Que, o Luke Crane, antes de tudo, ele é um game designer. Ele é mais um game designer do que um autor, né? E você percebe que o Mouse para pra você entender o que, que é um personagem em Mouse você tem, tem que entender outras coisas, tem que entender o que, que aguarda. é a se, guarda. Se você, se você não entender do cenário do mundo, cê, não, é, adianta então não adianta você ter o Então não adianta começar pelo faz. personagem, você tem que começar literalmente é. com todo o resto do jogo, e por último vir o personagem, aí faz todo se sentido. Você, é, se você não tiver o contexto, não adianta você querer jogar é ele, é. que não funciona. E né? é, é, Eu acho que isso é... Eu acho o Mouse Guard uma das, das coisas mais legais também. que eu joguei nos últimos anos. É, é Cara, uma das aventuras mais redondinhas, assim, da é. aventura pronta do, do, da, da Box, né? É, é tipo. É, é, nossa, é, Mouse Guard é um RPG que eu recomendo para todo mundo, sim, normalmente, sim. né? <laughs> E, e eu acho que é justamente isso, sim. É, ele ele mostra o quão como o jogo uh, ganha se você ligar o, as regras com o, o cenário sim. com a coisa. Tudo tem um porquê. Inclusive a ordem dos elementos no livro. Uhum. Né? É tudo é pensado. Nada é para seguir uma formulinha que já existe. Ele é pensado do zero para fazer aquilo para e, e é feito com cuidado e tudo. E, e eu acho que é, que é isso, assim. É, é quando a gente chega, na... A gente já tem essa vantagem de estar tá acostumado a pensar as coisas do zero, de ter que fazer tudo sozinho, de ter que, sabe, se virar e tal. Então, quando a gente possibilita a galera de ter ferramentas uhum. para é, isso e um semblante de estrutura, né? É, é por isso que a, gente, a nossa cena consegue conquistar muita coisa muito rápido, né? Porque o mais importante, assim, que é essa vontade avassaladora de, de fazer, <laughs> de sabe, consumir o que, o que tiver e botar a coisa pra fora e aquela voz que tá presa, né, na garganta que a gente nunca tem chance de, de, de falar, a gente coloca num jogo e numa, numa coisa é, sai com tanta personalidade, né você pode ver que a maioria dos nossos jogos, a, a uhum. gente, né, eu tava inclusive fazendo a curadoria da lista, né do, de todo mundo que sugeriu jogos para serem hackeados uhum. para se fazer material e tal que eu postei na página da Jam cara Nenhum jogo ali, até os SRDs que uhum. o pessoal colocou, né? Eles, estão, eles têm muito mais personalidade do que jogo completo da gringa, Sim. saca? Por quê? Porque eles são feitos para coisas específicas mesmo, uhum. assim. Eles têm um, uma vontade de contar alguma coisa. Eles têm uma necessidade, né? De, de, de se conectar de alguma maneira com você. Então. Aí voltando o ciclo, né? <laughs> é, é por isso que eu acho que a, a, a Latam Jam é um negócio que é, é tão encantador pra galera que, que não tá muito acostumada, né? Com essa, com essa vibe. O povo olha e fala: nossa, tem um monte de coisa aqui que é mina de ouro, assim, sabe? É, eu posso fazer coisa para isso? Não, eu quero, eu quero, vamos, sabe? Eu, tipo, eu, eu, eu acho muito massa que é uma evidência que a gente tem de que realmente é, é algo cultural, vem da, da, da nossa cultura, quando você encontra com a galera de outro país, antes eu já achava engraçado, todo brasileiro, <laughs> você vai ver como é que o pessoal começa a fazer jogo, e é todo mundo muito parecido, <laughs> e as é soluções e tal, e aí você vai encontrar Sim. com o pessoal agora da Argentina, do Uruguai e tal, e pensa, mesma coisa. <laughs> é, igualzinho, é, não, é, as, as histórias de origem, assim, da galera no de Latam, é tudo semelhante, <laughs> tudo, tudo paralelo, assim, sabe? Tipo. É muito é, acho, massa É incrível de, quando a gente começa a puxar, sabe? Tipo. <laughs> o, o, a, é, todo mundo é tipo, ah, não, eu comecei com tal sistema, mas eu comecei com outro, mas eu. Aqui só tinha não sei o quê, só tinha, sei lá, DD. Ah, não, no meu aqui a gente tinha, sabe? Foi publicado, sei lá, DD no, no começo dos anos 80, depois nunca mais foi publicado nada, então a gente ficou 30 anos jogando o mesmo DD velho, <laughs> sabe? Por isso que o SR é forte aqui, coisa assim. <laughs> é, é, mas aí é sempre a mesma coisa: não tinha muito material, a gente tinha que se virar, a gente inventava a regra. E que, aí começa. Que não, e aí despertou, nasceu um negócio e, e foi embora e tal. Então rola muito é isso. Louco, é, é, é louco, né? Como é que na América Latina, até por, por causa do. do, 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 do da, da, da política mesmo nossa, assim, de tipo, como demorou pra caramba pra chegar e depois chegou tudo. Veio jogo dos anos 70, 80, 90, <laughs> tudo na mesma época, nos mesmos 3, 4 anos, pra todo mundo, pois né? é E aí, tipo, nessa enxurrada. E aí é um pessoal acostumado a ficar. É, é, fazendo gambiarra e inventando o próprio jogo, que de repente recebe uma bomba de referência. Aí pronto, velho. Total. <laughs> Cara, e é, muito, e é muito isso mesmo, assim. Que daí eu falei, né, no começo, que, pô, é, eu comprei o Vampiro, eu comprei o, o Paranoia, o Toon, eu joguei, coisa, sabe, tipo, joguei, sei lá, Desafio dos Bandeirantes na época, junto com o DD e Cara. Um monte de coisa de um monte de época, assim, que foi lançada... É, chegava em casa, tinha o livrinho do Aventuras Fantásticas, ah. né? Do, do, do Fantasy Fighting... É, cara, é, assim... Tudo ao mesmo tempo... Então, é, era muito essa coisa de... O que, que eu posso pegar de cada elemento aqui... E construir o meu, a minha gambiarra, o meu Frankenstein aqui, né? <laughs> e eu acho que a, a maioria da galera no Brasil começou justamente assim, né? Pô, tem esse negócio que eu gosto muito desse jogo... Tem esse outro que eu gosto muito nesse outro jogo... E se eu misturasse tudo? E se é. eu começasse a fazer aqui? E se eu fizesse a minha versão do D&D e tal? É. E aí, graças a Deus, a gente evolui além disso, né? Tem, um, <laughs> tem uma crítica clássica do, do Ariano Suassuna que ele ele alguém criticou ele e falou que não sei se foi o alto da compadecida, teve alguma alguma obra hum. na, na época ainda era peça, né? Ainda não tinha saído o filme, e tal. Um crítico veio e falou, ah, isso daqui não é Suassuna, isso daqui é Shakespeare. Ele tirou isso e isso aqui de Shakespeare. Aí, aí o Suassuna falou, não, isso não é só Shakespeare. Isso é, esse pedaço é Shakespeare, isso aqui é Guimarães Rosa. Aqui. <laughs> Tudo isso é Ariano Suassuna. <laughs> pois é, porque, porque assim, é uma coisa que eu discutia muito na faculdade de design ainda, né? é que é, criatividade não é inventar a porra Sim. nenhuma, né? É só, é só você pegar um monte de elemento que já existe e misturar não. do jeito que o povo não tá acostumado a ver, saca? É, <laughs> então, assim... Por isso que... É, é, a gente, é isso, eu, né? eu, eu, Isso é um lance que eu, que eu sempre... É, eu, eu sempre fico... Então, ou, ou, mas... Até quando eu não tô estudando game design, eu fico tentando jogar muita coisa, né? Coisa diferente <laughs> e tal, não sei o quê... O, o objetivo com isso é ganhar referências. Às vezes eu não tô nem procurando algo específico. Eu tô literalmente jogando coisa pro backlog, assim, tipo... <laughs> em algum momento... Pois é, mas é... Mas é, a gente, a gente vai acumulando as experiências e as coisas. E a gente, às vezes a gente internaliza tanto uhum. que a gente nem sabe de onde vem, é, né? É. O... É, eu, acho, eu acho muito louco, porque o Matt Colville, acho que, que fala que... É, você é tão original por quão obscuras são as suas referências, Sim. Saca? Porque assim, se a galera não sabe da onde você tirou, <laughs> vai achar que você é original pra caramba, Sim. saca? E se você for muito bom em misturar muita coisa, o povo não vai conseguir colocar o dedo e falar isso aqui é só X né? Sim. Então, é, é, eu acho que esse é o caminho, né? Você <laughs> conseguir roubar um pouquinho de todo mundo é, é um ótimo jeito de, de, de fazer suas coisas. Super, super. Oh, massa demais. Então vamos, vamos fechar então o convite pra galera do, pra Jam, quando que começa a Jam então? Jam começa essa sexta-feira, dia 12, sexta, não sexta, é de sexta passada, não é? Dia 12 Isso. e vai até 12 de março agora até 12 de abril, então um mês um inteiro aí pra você fazer seus materiais, joguinhos, hacks é, cenários é, playbooks, inimigos tabelas aleatórias o que você quiser <laughs> para jogos de que tenha pelo menos um ator latino né então a, a, tem as regras completas lá na página da jam que deve estar tá em algum lugar no link aí <laughs> na, é né? vou colar aqui no, no, no é. chat eu vou <laughs> vou dar para galera mas você procurar né é, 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 hashtag rpg latam jam no twitter você vai ver um monte de gente falando sobre e no itio é, também um né rpg latam você caçar no itio acho fácil exatamente Cuidado pra não entrar na do ano passado. <laughs> Mas ela. ela Mas. Da, é, bem, elas são numeradas, né? Ela tem o. Ela, é, ela tá repetindo. Ah, sim, é. A desse ano tá com 2022. É. é, que a do ano passado não tinha Eu um número, pirei né? na arte, achei a arte animal. A gente não sabia se ia ter outra. <laughs> a gente nunca Mas sabe vamos... se vai ter outra, né, bicho? Né? É, é. A, gente, a gente espera que tenha, né? Mas nem sempre tem. Sim, dá. sim. O, eu acho a arte, Mas é, a, a gente... arte é maravilhosa. É do Guax, né? O azar. É do Max. O Max teve a, a ideia brilhante de usar a fonte de, de pichação urbana e usar o Doguinho Caramelo. É muito bom, velho. <laughs> muito bom. Muito bom Tem, tem jeito, mas tem jeito melhor de, de dar identidade, <laughs> né? Mas a, a, a ideia é justamente essa. A cada ano a gente vai fazer uma identidade nova, que é a identidade da Jam e do servidor, né? Pra gente compartilhar as coisas. E, e a galera, todo mundo bem-vindaça -vinda, bem para se juntar à Jam ou se juntar ao nosso Discord. A nossa comunidade, você vai achar um monte de material legal pra caramba lá, um monte de gente disposta a ajudar e discutir, é, mas não só discutir os seus joguinhos, mas testar, dar, dar opinião, crítica, é, botar ele pra, pra rodar, falar coisa, fazer barulho no Twitter quando você lançar. Então, venha fazer parte da nossa panelinha que é bastante aberta para todo mundo. A gente só, só espera que, que o pessoal não seja babaca uns com os outros lá, né? É, <laughs> Eu particularmente estou muito de olho. Não, é. Tem que ser. É. Eu, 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 sou, eu, sou, eu sou geralmente o, o admin que fica com o banheiro. Eu né? gosto. Mas tem que ser, tem que ser. É, mas é, é. mas é muito raro é muito raro. Eu sempre né, tento. Manter todo mundo bonitinho e, e amiguinho, mesmo que tenha opiniões diferentes. A gente tem umas discussões muito difíceis lá, às vezes, uhum. que todo mundo se respeita bastante. Eu acho isso incrível. Uhum. É muito difícil de achar lugares que isso aconteça, né? Então, já, a, eu acho é, a que é um própria, mérito A muito própria da proposição do, do espaço, de ser um espaço seguro, já meio que deu a regra para todo mundo. Independente de você ter lido ou não o manual, eu, isso é game design, tá vendo? <laughs> eu, eu acho que dá a regra. Se a galera é. já se entende como. Aliado e, e, e age de forma diferente. Eu, eu, eu gosto desse tipo de iniciativa. E eu, e eu pirei quando eu fui lendo e. Que eu conhecia a comunidade. Eu, eu não sei se eu falei na live. Eu acho que eu falei no começo, né? Que eu conhecia faz pouco. Foi ontem, anteontem, sei lá, que eu, que eu conheci o, o, o grupo e tal. Tá, e eu pirei, porque é um monte de coisas que eu já vi sendo discutido na comunidade já tá rolando aqui tem um ano, né, velho? É foda, velho. E é isso que é foda, que é. a comunidade ela cresce, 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 mas parece. É tipo expansão universal? que Elas vão crescendo, mas vão afastando? É, é tipo. É, é que assim, é... alcançar todo mundo é uma tarefa Sim. impossível, né? Então a gente já, já sabe que não vai acontecer. Mas a gente tá sempre aberto pra galera que tromba com a gente e quer ser sabido. E eu acho que isso é, é uma, uma coisa que torna especial uhum. cada um, né? Porque a gente não faz essa questão de, de, de expandir loucamente, de trazer todo mundo e forçar é, todo mundo a, a, a se adequar e tudo mais. Então, quando a galera encontra e, e se conecta e tal, é, é acaba sendo especial e cada um tem uma, uma história com a comunidade que eu acho muito legal de, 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 de realmente transformar num, num tesouro é, para cada um. É, né? é, é disso então, que me vem essa ideia de fazer esse espaço aqui, né? De fazer a live tá? tipo. Eu tenho um, um alcancezinho que provavelmente tem alguém que me segue que não tá sabendo também, né? Então, eu acho massa. Que... É, que é. É, é a premissa é, do boca é. a boca, né? Vai é um, que daí é um, que daí, enquanto você vê, tá, foi embora é, pra, pra é, muitos, o, né? A gente. É, é Comunidade independente é isso, né? A gente. É um monte de gente trabalhando sozinho, mas trabalhando em comunidade, né? Então. O espaço de cada um é, é legal a gente se referenciar, que é o que dá o é o que dá o peso e a força da, da cena, né? A gente não tem grana, a gente não tem mídia, Sim, é espontânea, então é, é o que a gente pode fazer, né? É como diz o MC, né? Tudo que nós <laughs> tem, é nós. <laughs> Exatamente isso. Mancha, brigadão. Suas redes aí dá o, dá o seu. Eu que agradeço pelo espaço, pela, pela pela coisa. É, espero que todo mundo aí é, se empolgue a fazer material para participar da, da Latin Jam desse ano. É, se, se não pense com carinho sobre <laughs> o assunto, né? tem um mês inteiro aí para você encontrar um joguinho legal é, é, publicado aí por um autor <laughs> latino e, e fazer alguma coisa, empolgar com alguma coisa. A gente tem uma lista enorme lá de, de, de boas, bons joguinhos para fazer coisas que ainda está crescendo, tem mais gente botando mais coisa lá. É, a maioria da galera é super receptiva, então se você encontrar um joguinho aí da galera Latam que, que é pago, que tá sobre algum tipo de barreira e tal, se você entrar em contato com o autor, provavelmente ele vai te liberar uma chave, vai te, te oferecer um PDF, é, vai te, uhum. a, te ajudar, inclusive, a ideias e maneiras de trabalhar com o próprio jogo. Se você já tiver um jogo que, que você queira trabalhar entrar em contato com o autor também é sempre muito legal porque eles ficam muito empolgados né de, de, de ter gente querendo fazer material então é um jeito muito legal de, de começar a fazer parte da comunidade então eu recomendo para todo mundo que, que comece a, a, a fuçar aí um pouquinho e ver o que, que, que bate com as suas ideias gente brigadão então até mais brigadão mancha de novo. E é isso. Eu vou ver se eu vou Até. participar. Eu, te, eu, eu tô trabalhando no Pulse de novo, né? A gente, fa, falei, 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 então eu de novo. <laughs> é que o Pulse é engraçado, que o Pulse agora virou o meu jogo. Quando eu preciso de grana, eu mexo com o Pulse. Pulse... E é, é muito louco você ter um jogo. É louco ter um, é louco um, desse, ter né? um jogo <laughs> seu que dá grana. É um, é um lance massa. O Pulse é esse meu. Eu, eu não preciso ir trabalhar com DD. É. Eu trabalho no Pulse. <laughs> Aí, ó, já, Pô, já tá um passo à frente. Já. É, é muito foda, né? Que eu, eu, é o meu jogo que eu fiz mais sem querer e que até hoje me serve. É, às vezes às é o é que acontece. Não adianta não tem o quanto fazer. eu tento correr, eu <laughs> acabo ficando nele mesmo, não tem jeito. Mas é isso, gente. Brigadão, ó, minhas redes tá aí embaixo, encho chagas ou catarse.me barra Eu prometi pra galera que eu vou mexer lá, eu ainda não mexi, mas eu vou dar uma mexida no Catarse pra criar mais recompensa pra galera, mas é isso gente, obrigadão. E a galera, galera que quiser me seguir, eu sou @manchae em qualquer Todos, lugar. Né? O meu eu tive que mudar, é, o é meu só eu me tive procurar, que mudar né? que as que eu tinha encho, eu não queria perder elas, né? Aí eu fiquei muito tempo é, é, resistindo, meu, falei bicho, é foda, eu vou ter que puxar todas para encho chagas para ter todas iguais. Aí foi o que eu fiz. <laughs> É difícil. Por isso que eu inventei um nome que, é. ninguém, que ninguém tem. Tem, então, gente. Obrigadão, até mais. E quem, quem não viu, quem tá vendo ao vivo e chegou no meio e tal, eu subo no YouTube depois dessa live. Aí dá pra assistir. O bote do Trovo ficou repetindo aí ao longo da live o link do, do YouTube. E daqui a um tempo sai no, no Spotify. Eu não tô dando data porque eu sempre me enrolo pra soltar o. Eu tenho, eu tenho quatro outros papos para fazer ainda. Eu tô soltando muito devagar. Mas Spotify tem só o áudio nosso. Eu vou postar lá também. Tá, gente. Até mais. Tchauzinho. Tchau, tchau.